Bom dia a todos e todas. Vamos dar início a um seminário aprovado pela Comissão de Educação da Câmara dos Deputados. Para debater o cenário da falta de professores, migração de carga horária e contratação temporária de professores nas redes públicas de educação do país. Requerimento de número 139 de 2024 da Câmara dos Deputados em Brasília, da Comissão Permanente de Educação da Câmara dos Deputados Federais. Esse seminário está sendo realizado em parceria com o mandato é, do deputado estadual Flávio Serafini. E eu a, farei a chamada para a composição da mesa. Em primeiro lugar, o deputado Flávio Serafini, deputado estadual e membro da Comissão de Educação da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, que desde já eu agradeço pela sessão do espaço, por toda a estrutura, para a possibilidade que nós possamos fazer esta é, audiência. Convido para fazer parte da mesa o senhor Davi Filho, subsecretário de Gestão da Secretaria Estadual de Educação. Convido para fazer parte da mesa o senhor Henrique Dias, professor da Universidade do Rio de Janeiro, Unirio. Convido para fazer parte da mesa a senhora Anália Gomes, representando o Sindicato Estadual dos Profissionais de Educação do Estado do Rio de Janeiro, SEPE. Convido para fazer parte da mesa o senhor Rodrigo Azambuja, representando a Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro. E convido para fazer parte da mesa a senhora Gilcélia Coelho, Representando a Associação de Diretores das Escolas Públicas do Estado do Rio de Janeiro. É, corrigindo selinha. Houve a, houve a formalidade do, do, do termo, então. Senhoras e senhores, com a composição desta mesa, vamos dar início é, com a seguinte dinâmica. A, os membros da mesa terão até seis minutos de fala para expor seus argumentos e responder às questões colocadas como nosso grande objetivo, que é entender a realidade na rede estadual do Rio de Janeiro, da situação, da falta de professores, da carência, da contratação temporária, migração de carga horária, é, GLPs, ou seja, que a gente tenha um diagnóstico do estado do Rio de Janeiro sobre como é que está esta situação no Rio de Janeiro hoje. É, então, a lógica, inclusive, de uma rede tamanha, né, do, do tamanho da rede do, do Rio de Janeiro, como é que está a situação. Há carência, não há carência, quais são os instrumentos e mecanismos que têm sido utilizados. Para resolver o problema da carência e da falta de professores, quais as consequências da adoção de uma lógica de contrato temporário e, portanto, as consequências pedagógicas, as consequências educacionais desse tipo de saída e quais são as perspectivas de futuro, de presente e de futuro no estado do Rio de Janeiro? Certamente, a nossa lógica é aquela que está exposta nessa faixa que já. Na, na nossa plateia, a educação não pode ser temporária, professor também não pode ser temporário. Este é o princípio que moveu a Comissão de Educação da Câmara dos Deputados a. e a, audiências como essa se realizarão em vários outros estados do Brasil, para que, ao fim e ao cabo, a gente tenha um diagnóstico de como está essa situação em vários estados e cidades brasileiras. Comunico, inclusive, que já há um requerimento aprovado de uma audiência. Também para pensar a situação da rede municipal da capital da, da cidade do Rio de Janeiro sobre, os, sobre o mesmo tema. Bom, com isso, feita esta introdução, para que a gente tenha a dimensão dos objetivos desta audiência, passo a palavra ao primeiro orador da mesa, o excelentíssimo senhor deputado estadual Flávio Serafini, para uso da sua palavra por até seis minutos com alguma tolerância da presidência da mesa Claro caso o deputado precise de mais tempo já que o acúmulo é, de conhecimento de dados e de luta do Deputado Flávio Serafini é conhecido por todos nós e certamente ele tem muito a falar para todos nós sobre este assunto com a palavra deputado federal deputado Estadual Flávio Serafini Olá bom dia a todas todos e todas Bom dia especial deputado federal Tarcísio Mota. A quem eu parabenizo pela iniciativa de promover esse seminário, é, que nos permite uma reflexão sobre a rede estadual de educação e um diálogo público com a Secretaria de Estado de Educação e com outros atores que atuam na defesa da educação no Estado do Rio de Janeiro, uma vez que, infelizmente, a gente não tem tido esses espaços de debate promovidos aqui no âmbito da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Agradeço a presença. Né, de todos os representantes aqui da mesa, né, dos sindicatos, defensoria pública, universidade, secretaria de educação, que eu acho que esse debate é fundamental. E vou entrar direto na discussão, vou tentar ser bem objetivo, porque a gente considera que o Estado do Rio de Janeiro tem se acomodado e se arrastado em uma situação que, de alguma forma, nega o acesso ao conhecimento para uma parte é, da nossa juventude. E da nossa população de maneira geral. A gente sabe que, infelizmente, no Brasil e no estado do Rio de Janeiro não é diferente. A gente já tem uma realidade em que quase 40% da nossa população é, não conclui o ensino médio. E eu chamo a atenção que, para além daqueles que acabam saindo dos bancos escolares, e a gente precisa de uma política efetiva de busca ativa, de chamada pública que é tão necessário como não perder aqueles que se matriculam e a busca ativa faz isso é a gente trazer de volta para o banco da escola aqueles que de alguma forma abandonaram sem concluir a educação básica e isso não tem sido feito no estado do rio de janeiro em quase nenhum estado do brasil a busca ativa a gente até tem alguns estados que praticam o rio de janeiro chegou a praticar teve um projeto que foi encerrado devido inclusive a irregularidades né, administrativas no âmbito é, mais amplo né, do que ele estava inserido, é, que foi o projeto mães, né, que estava dentro de uma política de busca ativa que levou assistentes sociais para as escolas, que levou a contratação de mães e que foi desmontado. Então a gente tem essa parcela da população que hoje não frequenta os bancos escolares e a gente tem também uma parcela significativa que frequenta os bancos escolares e que está sofrendo com uma série de situações que prejudicam, que negam o seu acesso ao conhecimento. A gente tem atuado muito para tentar enfrentar algumas carências da rede que se arrastam há alguns anos. E eu vou citar alguma delas. Né? A primeira é a carência de profissionais de educação. A gente fez um levantamento, né, a partir de informações da própria SEDUC, é, há três anos atrás, mostrando como a Rede Estadual de Educação do Rio de Janeiro tinha uma carência de quase 15 mil professores, sendo que de forma emergencial esse número chegava a 6 mil professores. Isso deu origem a uma ação civil pública movida pelo Ministério Público, e essa ação civil pública deu origem a um termo de ajustamento de conduta. De lá para cá, a Secretaria de Estado de Educação convocou é, mais de 2 mil professores, mas, ao mesmo tempo que ela convocava mais de 2 mil professores, centenas e centenas de professores também iam se exonerando, se exonerando, se exonerando, e, na prática, o que a gente viu foi uma realidade é, onde se enxugou gelo. Né? É, de fato, a redução da carência, objetivamente, foi mínima, porque, se, por um lado, entraram profissionais, por outro, continuaram saindo, devido às próprias péssimas condições de trabalho, de salário que são oferecidos na rede estadual do Rio de Janeiro. É, a gente fez uma pesquisa no final do ano passado, né, concluído em dezembro, visitando mais de 100 escolas da rede estadual. De acordo com as mais de 100 escolas que a gente visitou, em 80% delas, a gente tinha alguma carência de professor. Alguma turma, pelo menos uma turma, que não tinha professor para dar aula. Em, em 80%, essa era a realidade, sendo que. 41% era de 1 a 5 turmas, 26% de 6 a 10, 10% de 11 a 20 turmas. Vocês imaginem, uma escola com de 11 a 20 turmas sem professor. Né? Isso, segundo essa amostragem que a gente fez, era a realidade de mais de 10%, sendo que em 4,5%, mais de 21 turmas. Então, eram 15% das turmas, faltando, das escolas, faltando pelo menos professor, para mais de 10 turmas. Isso é um absurdo. Nós temos alunos se formando que já vem de um período de pandemia, concluíram o ensino fundamental no período de pandemia com aula remoto, com dificuldades, com dificuldades de desenvolver o processo de ensino-aprendizagem e chegou na rede estadual, continuam convivendo com alguma falta de professor. E aí eu destaco, né, 80% das nossas escolas né, dessa amostragem que a gente fez tem pelo menos a carência de algum professor, alguma turma está se formando sem ter professor de alguma disciplina. Isso é um absurdo, né? isso é inaceitável. A gente não pode conviver com a carência de professores como a gente tem convivido no Estado do Rio de Janeiro há anos. É, e a Secretaria de Estado de Educação tem que acelerar a solução para isso. E, a nossa avaliação, uma solução passa por concurso público, porque os expedientes precários de enfrentamento dessa carência já estão sendo utilizados a GLP é utilizada em larga escala a um limite que a rede não suporta mais uhum. tem professor na rede que dá mais 60 horas de GLP é uma carga horária que ele não leva para aposentadoria que ele não pode ficar doente que ele perde é na verdade um né, que ele recebe em cima da hora inicial não em cima da hora que ele já tem né, de progressões etc é um processo de superexploração a gente lutou muito defendeu fui um dos relatores da lei do, da migração aqui. A migração foi regulamentada, o processo de inscrição está em curso. Foram abertas 5 mil vagas, que é pouco. A gente defendia que fosse aberto pelo menos 7 a 8 mil, porque o problema da GLP ele é muito estruturante, é uma forma de precarização. E no meio desse processo de regulamentação da migração, a gente ainda se surpreendeu com um projeto que veio aqui para a rede. Ampliando o percentual de contratos temporários permitidos nas diferentes redes do Estado, inclui a FAETEC, inclui as universidades, inclui a SEDUC. Isso, para a gente, é um absurdo, né? porque é lançar mão de mais um mecanismo de precariedade numa rede que paga o salário mais baixo em todas as redes estaduais do Brasil, que é, de alguma forma, atenuado pelo abono que é feito né? para tentar. Fingir que está respeitando a lei do piso nacional, mas esse é um processo que não pode ter. E a gente tem vivenciado anos seguidos, inclusive, com sobra de recursos do Fundeb, num cenário onde a Secretaria de Educação do Estado do Rio de Janeiro só tem ficado com 21% dos recursos livres de, da função educação. A Secretaria de Educação do Estado, que é aquela que tem a tarefa histórica de universalizar o acesso à educação, ela só está ficando com. Pouco mais de 20% dos recursos livres da função de educação. Os demais recursos são direcionados para outras áreas, é, sem essa obrigatoriedade de levar à universalização do acesso à educação. Cito o próprio caso da FAETEC, que é uma instituição que a gente defende, que a gente quer que se fortaleça, a gente defende o fortalecimento da educação profissional. A FAETEC é quem tem essa vocação no Estado, mas ela tem uma redução de matrículas na educação básica. Enquanto ela tem um, um ganho cada vez maior de recursos. Inclusive, a gente precisa, e está se voltado para isso, para aprofundar uma leitura sobre esse processo de financiamento da FAETEC, porque a gente não pode ter recursos, que tem que ser para financiar a educação básica, financiando cursinho de curta duração, porque cursinho de curta duração é importante, o governo tem que investir, mas o dinheiro da educação, os 25%, o Fundeb. Tem que ser para o fortalecimento da educação básica, o que não está sendo feito plenamente no Estado do Rio de Janeiro. Assim como também não está sendo feito o investimento dos recursos com royalties, participação do petróleo, do pré-sal. Que deveriam estar sendo destinados à educação do Estado do Rio de Janeiro. Nos últimos quatro anos, o Estado do Rio de Janeiro já deixou de investir cerca de 4 bilhões de reais que deveriam estar indo para a educação básica e que não estão indo. A gente já fez uma denúncia ao Ministério Público, o Ministério Público abriu o um inquérito civil, mas é importante que se faça esse debate. O Rio de Janeiro está deixando de investir cerca de 4 bilhões de reais. E, evidentemente, a gente tem preocupação com a saúde financeira do Rio Previdência. Para, mais uma vez, o Estado do Rio de Janeiro não pode simplesmente se encostar num parecer da sua Procuradoria para desrespeitar a legislação vigente, enquanto a educação está à míngua, enquanto a educação está praticando baixos salários, enquanto a educação está deixando vários estudantes fora da sala de aula. Porque, além da gente ter esse quadro de carências que eu citei, a gente tem, por exemplo, no quadro de inspetores, caminhando aqui para a nossa conclusão. 65% das escolas que a gente visitou na rede de mais de 100 ou seja a gente visitou mais de 10% das escolas da rede 65% não tem um inspetor e a escola não se faz só com professor se faz com um conjunto de profissionais de educação e no momento em que se discute tanto a segurança nas escolas em que a gente vê situações de abuso acontecendo nas escolas situações de violência acontecendo nas escolas que a gente vê inclusive gente defendendo a volta do, da polícia nas escolas e é importante lembrar e como a SEDUC tem tido uma mudança de gestão bastante permanente, eu quero fazer questão de lembrar. É, a SEDUC teve que tirar os, os, os PMs das escolas, porque o Ministério Público ajuizou uma ação de que não podia pagar PM com dinheiro da educação. Então, eu peço, por favor, que não repitam o mesmo erro, né, caso esteja fazendo esse debate, porque o dinheiro da educação é para pagar aos profissionais da educação. E os profissionais da segurança pública já têm hoje o maior orçamento do Estado do Rio de Janeiro. Para que sejam pagos com orçamento da segurança pública. E a gente entende que não é a tarefa deles fazer o papel dos profissionais da educação, que é atuar no cotidiano escolar, atuar dentro das escolas. O papel dos profissionais da segurança pública é cuidar da segurança pública fora das escolas ou, quando evidentemente, acionados pela escola por alguma situação que os profissionais não estão sendo capazes de administrar. É, e, por fim, eu quero destacar os apagões de escolas que há no Estado do Rio de Janeiro especialmente na zona oeste da cidade do Rio de Janeiro, a gente tem uma necessidade de construir ao menos 10 escolas, temos várias obras paradas, cito a obra do Stella Matutino, uma obra que a gente já denunciou diversas vezes, que a gente vai lá, tem um matagal crescendo, está virando estacionamento, daqui a pouco está sendo ocupado e controlado pela milícia, e é um absurdo a situação daquela obra. Tem várias outras escolas, tem escola que está tomando tiro, que tem projeto de expansão, tem escola que já tem prédio Construído, demandando reforma que tem necessidade de abrir 10 novas turmas e que não abrem. O que está acontecendo? Essa é uma denúncia que a gente também já fez. A gente tem hoje, na Zona Oeste da cidade do Rio de Janeiro, em especial, mais de 30 mil alunos que são adolescentes de 15, 16 e 17 anos, obrigados a estudar no Turno da Noite, porque a Secretaria de Educação não tem ofertado matrículas diurnas. Isso é um absurdo. Isso faz com que os nossos adolescentes passem um dia ociosos, sejam obrigados a se deslocar no turno da noite, às vezes a grandes distâncias para ter acesso a uma escola noturna, é, e isso é um dos elementos que ajuda a empurrar uma parte da nossa juventude para fora da escola. Enquanto um adolescente nosso de 14 anos tiver que pegar um ônibus para ir para outro bairro para estudar numa escola à noite, porque não está sendo ofertado para ele uma escola perto da sua casa a Secretaria de Estado de Educação, o Estado do Rio de Janeiro, está empurrando esse estudante para fora da escola. Não obstante todas as dificuldades, todas as desigualdades sociais que marcam o nosso país, que empurram os nossos adolescentes, a nossa juventude para o trabalho precoce, para a necessidade de renda, né, para a construção da sua estratégia de sobrevivência, a falta de escolas é um absurdo que tem se arrastado ao longo dos anos. E, repito, numa rede que tem, por um lado, Recebido menos dinheiro do que deveria receber, tanto por conta dos recursos que não vem sendo investidos de royalties e participações, tanto porque tem recebido pouco dinheiro da função educação, que está sendo colocada prioritariamente em outras redes, e que, por outro lado, mesmo assim, tem muitas vezes visto sobrar dinheiro ao final do ano, tem tido dificuldade para investir os 25% da educação, tem muitas vezes estimulado as escolas. Pressionadas as escolas a participar de projetos questionáveis, e eu cito mais uma vez o projeto Ler para Valer, eu sou um defensor do estímulo à leitura, eu sou um defensor, inclusive, do estímulo à aquisição de livros pelos nossos alunos, que eles têm que adquirir livros. Agora, uma feira literária que nunca existiu, que foi criada para atender a Seduc, que só a Seduc frequenta essa feira literária, é, que a entrada dos estudantes é R$ 70,00, e eles recebem um voucher de 50 para comprar livros. O que está se fazendo é queimar dinheiro da educação, é patrocinar um evento literário de forma disfarçada, porque eu fui lá nesse evento, entrei, sem precisar pagar entrada. Só quem paga para entrar nesse evento é estudante e professor da Seduc, porque o evento é feito para isso, é feito para receber um patrocínio disfarçado. E só esse ano a estimativa de que com esse evento, que agora não é mais Ler Para Valer, é Festival Ler. A estimativa de gasto de 50 milhões de reais. 50 milhões de reais. Nós não estamos falando de, de, de micharia de um milhão e meio, nós estamos falando de 50 milhões de reais esse ano, de um evento que está acontecendo praticamente todos os anos. Um ano ele é 50 milhões, outro ano é 100, outro ano é 30. Nós estamos falando de muito dinheiro numa rede que tem muitas carências e a gente não aceita que continue faltando professor, que a Seduc aprove uma lei de contrato temporário, que a migração continue se arrastando. Que a gente tenha milhares de estudantes sem ter acesso à escola, enquanto o dinheiro da educação vai sendo queimados queimado e iniciativas que não fazem sentido do ponto de vista pedagógico, do ponto de vista educacional como essa. Então, a gente levanta essas questões para poder promover o diálogo e tentar sair daqui com algumas respostas da Secretaria de Educação. A gente sabe que o governo federal lançou alguns programas para ter obras, para construir novas unidades escolares, e a gente espera que pelo menos com o dinheiro federal a gente tenha a construção de novas escolas no estado do Rio de Janeiro para garantir de fato o acesso à educação. Muito obrigado, deputado estadual Flávio Serafini. Certamente, é, colocações muito pertinentes para que a gente possa entender melhor a situação. E agora, passarei a palavra ao senhor. É, Davi ou David? Davi. Davi. O senhor Davi Filho, que é subsecretário de gestão. Da Secretaria Estadual de Educação, a quem eu agradeço a presença, para que possa nos apresentar tanto respostas a algumas dessas questões colocadas pelo deputado estadual Flávio Serafini, quanto apresentar, do ponto de vista da Secretaria Estadual de Educação, qual é a situação hoje da questão de carência de professores, contratação temporária, GLPs, e como é que está ou não sendo atendido o direito, é, direito básico da educação aos jovens. É, que, que, que moram, que vivem no estado do Rio de Janeiro. Então, com a palavra e aí, obviamente, para de seis a oito minutos, tal, o senhor Davi Filho, subsecretário de gestão da Secretaria Estadual de Educação. Bom dia. É, a secretária Roberta Barreto pediu para que a representasse né, nessa, nesse seminário. Tão, que, que trata de temas tão importantes para a educação do Estado do Rio de Janeiro. Né? E a SEDUC tem que se fazer presente para dar uma resposta para a sociedade né? sobre medidas que estão sendo tomadas para pro problemas tão urgentes né? para a educa educação do nosso Estado. Né? E, é... Como é de conhecimento notório, né? o Estado do Rio de Janeiro passa por um problema de há, há algum tempo do regime de recuperação fiscal, né? Que eu acho que é um tema já batido em diversas reuniões e, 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 e em diversos outros tipos de congressos ou assuntos das, de mais, das mais variadas áreas, tanto educação, segurança e outras áreas temáticas, né? O, o, infelizmente essa situação que ocorre com o Estado do Rio de Janeiro, não só o Estado do Rio de Janeiro, mas como outros estados, isso aflige, atinge a capacidade de resposta né, do, de um ente federativo, ainda mais o Rio de Janeiro, que é um estado que tanto produz para a soberania nacional. É, isso, isso como todos sabem o estado do rio de janeiro por, por conta do regime de recuperação fiscal fica impedido de realizar diversas atividades como por exemplo a contratação de servidores excetuando-se aqueles que se encontram fora do regime como segurança pública infelizmente a educação não foi colocada fora do regime de recuperação fiscal aí não entrarei aqui no, no mérito de, disso por e, e isso atinge fortemente essa capacidade de resposta, né? E hoje a gente o, o, a, temos uma carência muito grande na rede, como foi falada pelo nosso deputado, né, que não é não está sendo ignorada pela Secretaria de Educação. Ela é, entendemos o problema e lutamos para para combater esse mal que atinge a nossa sociedade, porque como foi falado eu concordo plenamente. Eu sou um defensor das carreiras de estado e da questão do serviço público. Acho que o Estado tem que ser forte e equipado. Não concordo com o desmonte do Estado. Do Estado eu falo de uma forma geral, em qualquer ente administrativo da nossa federação. E, mas, como foi falado, né, vivemos essa, esse problema, não só a gente, mas como alguns outros estados da União, da Federação. É, foi feito, pensando nesse, nessa, nessa situação, né, foi feito o projeto de lei que, que autoriza, autorizou a migração, e a SEDUC já está incumbida nessa missão, já estamos correndo com esse processo que tá que ainda que acabou que demos prorrogamos o prazo, né, para que mais professores pudessem participar e se inscrever. Que isso é, é uma resposta mesmo que não contundente ao problema, mas que mostra o, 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 que estamos que estamos preocupados com a situação e buscamos soluções, né? Não é a melhor solução. A contratação temporária também não entendo como a melhor solução. Que não é que eu discordo de políticas provisórias. Acredito muito que a política permanente ela se transforma não numa política de não uma política partidária, mas uma política de governo. Acho que a política de governo ela é importante para o funcionamento do, dos órgãos, funcionamento do Estado, né? então eu também sou o defensor, como falei, do, dois servidores efetivos, sou o servidor efetivo do Estado, defendo muito o Estado, principalmente o Estado do Rio de Janeiro, como encontro. Só que esbarramos nesse problema que aqui eu vou, vou eu posso acabar ficando circular demais falando de recuper, regime de recuperação fiscal, porque infelizmente é a amarra que tem sido imposta no Rio de Janeiro, né? No, no, no momento que colocaram que não tiraram a educação do regime de recuperação fiscal impuseram amarras a, a nossa capacidade e mas em resposta ao que o deputado falou no, fizemos a convocação de 3.381 candidatos remanescentes dos concursos de, de 2013 e 2014 e desses 3380 candidatos conseguimos nomear 2122 pessoas que realmente pensando no, no de uma maneira ampla, né, nomeamos mais ao mesmo tempo uma rede uma rede de certa forma é, envelhecida, ela acaba esse, desses 2122 muitos foram se foram no no meio do caminho, tanto por afastamentos definitivos, aposentadorias... Dois minutos para concluir. Ah, tá. Tudo bem. E é isso. Quanto à questão da carência de, de, de professores, o que a gente pode fazer, pode falar, é que estamos debruçados nisso, estamos em contato direto com o governador, buscando. Essa, esse novo concurso, um novo concurso até mesmo em função do TAC assinado né? e essa, os temporários vão servir como uma medida provisória para que a gente atenda à educação, porque por mais que não seja a solução uma solução definitiva ou a melhor solução possível, a gente precisa fazer com que os alunos concluam o, o, o ano letivo seja esse ou seja o próximo, então é uma é a mitigação de danos que a gente vem buscando. Relação ao que foi falado sobre obras paradas, que cito o caso do Estela Matutina, ele foi colocado hoje no, no pac. Temos seis escolas, cinco escolas a serem construídas no pac e foram quatro, quatro dessas escolas estão no na cidade do Rio de Janeiro, priorizando a parte da Zona Oeste, uma em Rio, uma em Búzios e uma em Cabo Frio, que foi um estudo que fizemos sobre a demanda reprimida de alunos e temos a maior demanda nessas localidades. Temos mais quatro escolas a serem, a serem inauguradas para o ano que vem, também na região da Zona Oeste do Rio de Janeiro. E temos. Hoje, mais duas escolas que são uma Cidade de Deus e uma Rio das Ostras, e estamos reiniciando as obras de, do Zilda Arnes e do Colégio em Parada de Lucas, Zilda Arnes em Barra de Coratiba e o Luiz, Colégio Luiz Melodia em Parada de Lucas. Como eu falei, a Seduc a Seduque, se importa. Muito com a educação do Estado do Rio de Janeiro. Estamos lutando muito para que não, deixem, não deixemos alunos fora das escolas. Né? E é isso. Estamos nos esforçando ao máximo para conseguir fornecer uma educação de qualidade para promover a integração social no Estado do Rio de Janeiro. É, obrigado, Davi. Mas deixa eu só para, para que a gente possa é, entender os números. Você falava na chamada de 3 mil e. 381, 381 concursados. 381 concursados. Fala na questão de. Bom, a questão do cronograma da migração, pelo que eu tinha de dados, ela o início do procedimento migratório é agora no final de junho. Isso está mantido. É isso. Já houve o período de inscrições, ainda está aberto agora, mas até o final de junho o debate da migração, o início dos procedimentos. Colocados. Sim, Então, teve uma, um aumento do prazo de inscrição e até o dia 5 de junho. Entre o dia 5 e 10 de junho foi, vai ser autorizado a edição de, de possíveis inscrições feitas com erro, tá. porque foi uma demanda que, que surgiu muito para a gente. E são 5 mil vagas? 5 mil vagas. Tá. Para 2024. É, do ponto de vista do novo concurso público, não há ainda cronograma? Não, não há cronograma. Há só o pedido ao governador? Sim. Tá. E do ponto de vista das obras são quatro escolas novas na capital vindas do PAC é isso? São cinco, são quatro escolas novas na, vindas capital, do, na capital, mais uma em Búzios e a outra em Arraial. E Cabo Frio. Cabo, Frio. Cabo Frio, tá? São seis escolas do PAC. E do ponto de vista das na capital você falava também que tem quatro escolas para serem inauguradas diferentes disso, são obras de restauração ou escolas novas? Sim, foram prédios adquiridos que é, no ano de 2020 e 2021. Que estamos fazendo as obras necessárias para a ativação deles. E que serão inauguradas em 2025? Isso, a, previ 2024? a previsão para 2025. 2025. Tá ok. Só porque eu fui anotando, não sabia é, se temos, tinha anotado tudo certo temos aqui. Temos mais duas, no caso, Cidade de Deus, e, e, uma em Cidade de Deus e Rio das Ostras, que foram construções. Ah, tá. Pela, que estão fora dessas do parque. Que estão fora dessas do parque ah. também previstas para entrega em 2024. Aí, essas esse ano? Essas esse ano. Tá, ok. É, eu, era só para que a gente pudesse estabilizar os números aqui que foram falados, que a gente pudesse socializá-los e vamos, né, depois eu posso fazer um, algumas ainda perguntas e falas a respeito disso. Passo então a palavra é, para suas contribuições a esse debate, já agradecendo muito a sua presença aqui, ao senhor Henrique Dias, professor da Universidade do Rio de Janeiro, UniRio. E com a palavra também de seis a oito minutos. Está aqui, achei que estava do lado de cá. Bom, bom dia a todas as pessoas aqui presentes. Eu quero começar saudando os integrantes dessa mesa e agradecendo o deputado Serafine, o deputado Tarcísio Mota pelo convite. É muito importante a universidade se fazer presente nesse debate. Eu sou professor. Da UniRio, Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Atualmente sou coordenador do curso de pedagogia, onde eu também atuo como professor, e, enfim, participando da formação de muitos desses professores que chegam às redes estaduais, às redes municipais, e tenho também, ao longo de, dos últimos 15 anos, é, me dedicado a pesquisas de políticas públicas educacionais, principalmente aquelas vinculadas à privatização da educação e aos, as avaliações em larga escala, que é um outro problema aí, mas que não é o nosso tema de hoje. É, eu fui convidado para falar sobre privatização da educação e sobre a situação dos temporários na, nas redes estaduais. Então, eu vou pedir licença aqui para relacionar esses dois fenômenos, esses dois que eu, duas questões que eu julgo que serem problemas para a educação. E, enfim, espero poder contribuir para esse debate. Esses dois fenômenos eles estão relacionados, mas são diferentes: a privatização e a precarização da educação por meio do aumento dos contratos temporários. É, a gente pode dizer que nem todo descaso está relacionado à privatização, mas toda privatização denota algum tipo de descaso, porque afinal de contas a privatização, ela no seu sentido mais amplo, vai significar o Estado se desresponsabilizando da sua função principal. Com a educação, que é a garantir o direito, à efetivação do direito à educação. Então, é, eu vou falar um pouquinho desses dois problemas. O, um dos maiores obstáculos para a gente compreender a privatização da educação no nosso país, não apenas no Estado do Rio de Janeiro, é uma ideia equivocada que existe no senso comum e que a gente escuta muito também nos discursos políticos de que privatização só acontece quando se vende escolas públicas. Isso não é verdade, a privatização é um fenômeno mais amplo e mais complexo. A gente pode dizer que a privatização é um fenômeno difuso e multifacetado. Difuso porque é descentralizado. A privatização ela ocorre nas redes municipais, na rede estadual, na rede federal, ela ocorre da creche até o ensino superior. E ocorre de, por diferentes ritmos, de diferentes maneiras, o que torna também difícil a gente perceber é, e compreender esse fenômeno, até para poder combatê-lo. E é um fenômeno também multifacetado, justamente por esses diversos formatos que ele pode assumir. Então, vou pedir licença aqui também para falar um pouquinho, não apenas do estado do Rio de Janeiro. Mas, por exemplo, a privatização ela pode ocorrer por meio da, gest... da, da privatização direta da gestão de escolas. Então, hoje, no Brasil, a gente tem, por exemplo, no estado de Minas Gerais, o projeto SOMAR, que é um projeto que entrega a gestão de escolas públicas direto para organizações sociais, que são entes privados. A gente tem no Paraná, por exemplo, o que era o, progr... o projeto Parceiro da Escola, que hoje está virando o Programa Parceiro da Escola começando com três escolas e agora a tendência é ampliar para 200 escolas, onde se entrega a gestão de 200 escolas públicas direto, aí nesse caso para empresas privadas. Não estamos nem falando de organizações sociais, mas sim empresas privadas com fins lucrativos. E aí só para estabelecer uma relação com o tema que está mais premente aqui na manhã de hoje. É, nesses casos, por exemplo, a contratação não é nem temporária, a contratação ela é feita diretamente pelos entes privados e esses professores não têm nenhum tipo de relação com o Estado, não têm vinculação com o Estado. É, outra forma de privatização, por exemplo, também pode envolver o que se pretende fazer é, agora em São Paulo com um leilão de escolas. Né? E lá está se dizendo que essas escolas, além de serem leiloadas, elas serão gerenciadas por cerca de 20 anos por é, organizações privadas também dizem eles que a gestão será apenas administrativa mas é, quem é de educação sabe que a separação entre gestão administrativa e gestão pedagógica ela não é tão clara assim e ela não se faz dessa forma é, a privatização também pode ocorrer, por exemplo, por meio do, de aquisição de sistemas de avaliação, de plataformas, de sistemas de, de, de ensino, de maneira geral, de material didático, enfim, de várias outras maneiras que a gente tem visto contratação de projetos, por exemplo, de contraturno, projetos de correção de fluxo, é, por meio de, de fundações empresariais tudo isso que a gente, infelizmente, se acostumou a ver na educação do no nosso país. Enfim, a complexidade desse fenômeno nos impõe um grande desafio, que é justamente compreendê-lo para poder combatê-lo. A privatização vai contrariar diversos princípios constitucionais e pesquisas no mundo inteiro demonstram que ela não melhora a educação e, para além disso, ainda aumenta as desigualdades. Aliás, no Brasil, muitos privatizam enquanto dizem não estar privatizando, muitos privatizam enquanto dizem defender o serviço público. E é assim: o fundo público que deveria ser investido nas escolas, em concursos públicos e na melhoria dos planos de carreira vai sendo transferido para o setor privado. E eu acho que isso explica muito é, a situação das nossas escolas atualmente. É justamente é, em contextos de descaso que a privatização avança. Né? Aliás, em Minas Gerais, que eu citei, 80% dos professores são temporários. 80% dos professores do Estado de Minas Gerais são temporários. Esse esse dado é do censo escolar de 2023. É, no Paraná, que eu citei também, 51% desses professores são temporários. Então, chegamos aqui à questão dos professores temporários e do descaso a partir da ampliação dos contratos temporários. O censo de 2022 Registra que o número de professores temporários nas redes estaduais ultrapassou o número de efetivos. Né? Essa não é a realidade do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro tem uma outra realidade que foi muito bem é, explicada aqui pelo deputado Serafine, mas preocupa justamente pela questão do déficit e preocupa também pelo fato da recente aprovação da Lei 10.363, que permite, então, a contratação de até 30% de professores por contratos temporários. Ou seja, é, parece que o Estado pretende suprir essa carência de profissionais de educação é, por essa forma de contratação que, acredito que todos nós aqui na mesa julgamos ser precária. E... Qual o problema disso? Primeiro, porque a precarização é a própria precarização das condições de trabalho. Né? Esses professores temporários eles não têm plano de carreira. Outro problema é a rotatividade de professores. Sem plano de carreira, os professores vão... É, é, tem, é, os estados têm sofrido com uma grande rotatividade também. Os professores vão se exonerando, vão fazendo outros concursos ou até mudando de carreiras. Em terceiro lugar, podemos citar a própria desvalorização do profissional de educação, que é um princípio constitucional e que a contratação de temporários, da forma como está sendo feita, contraria esse princípio constitucional, contraria a meta 18 do Plano Nacional de Educação, que está bastante esquecido aí, mas que a gente não pode esquecer aqui. Por fim, eu quero destacar que essa contratação temporária, ela tem uma finalidade que é suprir carências temporárias. Então, com essa ampliação e esses dados que a gente vê no contexto nacional e essa preocupação que vem agora com a aprovação dessa recente lei, podendo é, ampliar para 30% o número de professores temporários na rede estadual do Rio de Janeiro, é, isso já comprova que o uso do instrumento da contratação temporária não, não vai ser feito para corrigir é, carências temporárias. Carências temporárias são profissionais que. que Eventualmente estão de, em licença de saúde, licença maternidade e outros tipos de licença. Ah, então, o que parece é que professores se aposentam ou exoneram, enfim, e são substituídos por contratos temporários ou nem são substituídos também. É, enfim, por enquanto, é isso que eu tenho para contribuir, contribuir com o debate. A educação é permanente e precisa de soluções permanentes, como a faixa dos companheiros ali. Né? menos soluções é, mirabolantes por meio de plataformas, de privatização e mais investimento em educação, mais investimento em infraestrutura e na carreira dos profissionais da educação. Obrigado. Muito obrigado, professor Henrique Dias, pelas suas contribuições. Passo, então, a palavra para a senhora Anália Gomes, é, representando o Sindicato Estadual dos Profissionais. Da Educação do Estado do Rio de Janeiro, CEP. Antes disso, eu tinha me esquecido de, de, de esclarecer ao público que está aqui presente: nós vamos poder abrir algumas inscrições. Já há, inclusive, inscrição do, é, do coletivo de professores concursados, do coletivo de professores 30 horas, para fazerem uso da palavra, mas algumas outras inscrições podem ser abertas e podem ser feitas ali com a Cláudia, tá? está é, tá aqui, tarinha. podem fazer as, as inscrições para. Falas e perguntas logo após a mesa. Então, passo a palavra, representando o CEP, Oi? Sim, a registrar a presença da minha querida companheira, vereadora da cidade do Rio de Janeiro e, e membro titular né, da Comissão de Educação da Câmara de Vereadores, a vereadora Luciana Boatê. Muito obrigado, Luciana. Sua inscrição também já está feita aqui assim que terminarmos a mesa. É Passo a palavra, então, à senhora Anália Gomes, representando o CEP, por de seis a oito minutos. É, bom dia a todos e todas. É, agradecendo a oportunidade de estar aqui fazendo a representação do, do CEP. É, parabenizando também a iniciativa do, da, do gabinete, por estar abrindo essa discussão enquanto seminário, e colocando que tem muito, muita coisa a ser debatida para concluir. Uhum. A gente poder é, contribuir de fato para, para a educação. É, primeiro dizer que privatizar a educação é um ótimo negócio. Senão não teríamos tantas empresas é, com interesse em estar administrando né, e por conta é, a, essa terceirização sem é, critérios. Né, uma vez que a, a casa é, libera né, 15, 15, 30% de contratações temporárias, a gente vê que o que a gente tem é o aumento da precarização é, da nossa educação aqui no Rio de Janeiro. É, gost... Nós já falamos aqui da, do quantitativo de, de professores, né, a, na a proposta do governo, né, de, de que pensa em privatizar, é, contratar 15 mil profissionais. A gente sabe que esses 15 mil profissionais não darão conta, não é, essa, não é esse quantitativo que falta dentro das escolas do Rio de Janeiro, é muito mais. A gente vê uma evasão muito grande de, de profissionais, né, por conta do baixo salário. A gente não, não vê nenhum investimento, nenhum interesse público da gestão. É, não que seja só essa porque a gente já vem há, há alguns anos é, com esse desmonte em valorizar e melhorar o profissional de educação os trabalhadores da escola e aí a gente fala disso não só de professores mas também de profissionais que contribuem com o dia a dia da educação os profissionais administrativos é, a gente pensa que é, uma escola é um todo a escola não se limita à sala de aula. O que a gente vê hoje é uma falta muito grande de funcionários nas escolas. a gente vê a dificuldade de manter as suas famílias por conta desses baixos salários. A gente vê que o Estado há muitos anos não faz concurso público para esta categoria, o que a gente tem é uma categoria envelhecida, empobrecida dentro das escolas, adoentadas. Alguns morrem é, trabalhando dentro das escolas porque os salários não dão é, condições dessa categoria se aposentar. Né? A gente está lutando aí para a migração dos funcionários da ex-FAEP, que é uma categoria que foi deixada atrás pelos últimos governos, né? o, quando essa casa é, dá, termina com a contratação, com, com o concurso por, para funcionários de escola, uma quantidade que já estava na escola fica esquecida dentro dessas escolas. A gente vê essa categoria sendo jogada de escola a escola, sem nenhuma estabilidade, é, sem nenhum compromisso do governo com a vida pessoal desses funcionários, uma vez que os seus salários não dá nem para pagar as suas passagens. e e a sua subsistência de seus familiares. A gente está na, esperando que a casa decida a questão da migração né, do, do, dos ex-FAEPs. É, a gente está lutando e, e tentando é, resistir não só à privatização, como também o assédio dentro das escolas né? há um assédio muito grande da gestão contra a categoria de, de diretores né, que são é, perseguidos. Nós temos também professores perseguidos. A gente está lutando para que a gente consiga é, apoiar e reverter esses quadros dentro do, do governo do Estado. É, uma vez que a gente também vê é, a implementação e a, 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 a intenção do governo em não só privatizar, como transformar as nossas escolas em escolas cívico-militares, né? Usando como como é, pano de fundo a questão da violência ao entorno das escolas, que a gente sabe que as poucas que ainda existem estão em áreas é, muito precarizadas, as escolas estão abandonadas. É, se se fala em construir quatro escolas, que a gente sabe que não dá conta aqui no Rio de Janeiro, mas a gente tem que lembrar que nós temos uma infinidade de escolas do governo do estado abandonadas, sucateadas, prédios quase que destruídos e a gente vê à noite as escolas que tem à noite que não são muitas é, não, não tem nenhum tipo de segurança porque não tem profissional de educação para estar na, nas portarias para estar é, mantendo mi, minimamente a tranquilidade dentro do espaço escolar as escolas não têm segurança nenhuma não tem é, iluminação, a gente fala aí da, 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 da questão da climatização, mas não é só a climatização, né? não tem iluminação dentro das escolas, para além do quantitivo do de funcionários. É, a gente tem um outro problema que a gente não conseguiu reverter, mas que a gente vai continuar, na luta, estamos na luta, que é a questão do novo ensino médio. Né? A gente não tem acordo, com o que está sendo implementado pelo governo do município do Rio, que chega a ser muito pior do que a nacional,. A gente vê que existe uma necessidade muito grande de retomar o debate dos concursos públicos e eu acho que isso tem que ser um crescente E acredito que o debate do seminário tem que ser muito maior. a gente tem que ampliar essa discussão, tem que chegar essa discussão para o alunado, para a comunidade escolar, para os pais, que a gente precisa investir na educação e na formação dos nossos é, é, da nossa juventude, né? O que a gente tem é, para além do, da, do abandono, né? Do, do da evasão escolar, é a dificuldade de se manter dentro das escolas por conta do baixo salários de de toda uma sociedade. Dizer que é, privatizar e negligenciar a educação é apostar no empobrecimento Geral da nossa comunidade e dos serviços públicos a serem prestados para a nossa sociedade. Obrigada. Muito obrigado, Anália, pelas suas contribuições. Passo então a palavra agora para o senhor Rodrigo Azambuja, representando a Defensoria Pública do Rio de Janeiro de seis a oito minutos. Rodrigo, eu te vou te avisando aqui. Tá ótimo. É, bom dia a todas e todos. Tarcísio, faço uma saudação especial a ti e cumprimento também todos os presentes. Agradeço muito pela realização desse seminário. É, Flávio lembrou bem, se, é, sentia saudade desse tempo em que a gente vinha para a LERJ discutir temas tão importantes para a educação do nosso Estado do Rio de Janeiro. E eu vejo nesse espaço aqui um espaço de exigibilidade desse direito, né, que não só se faz lá no Poder Judiciário, no sistema de justiça que é onde eu atuo, mas também nessas audiências públicas em que a gente pode apresentar é, apresentar problemas, receber informações né, do gestor, é, propor encaminhamentos e soluções. Fico feliz também com a presença do Davi aqui, sempre é, disponível em passar os dados, é, reconhecer os problemas que de fato são muito graves e precisam ser enfrentados apesar de todas essas dificuldades que ele coloca. Então, é, realmente senti a saudade desse. desse esse espaço né, de exigibilidade do direito à educação e que bom que a gente consegue é, se encontrar aqui hoje, nesse seminário. É, a gente, por conta né, da, da nossa atuação profissional, acaba recebendo muitas. Denúncias de que alunos estão sendo liberados mais cedo é, das suas escolas, porque não, não tem professor, faltam professores. E então, em vista né, dessa demanda da população para os órgãos da Defensoria Pública, a gente é, tenta cobrar soluções para. Para essa grave deficiência. Né? Eu acho que a Anália falou de diversas aqui, falou de climatização, mas assim, quando a gente chega no ponto de não ter professor, do, do menino ter que ser liberado mais cedo, eu acho que é quase assim. Está quase na, na, no ponto de fecha a porta, né? Porque acho que sem professor a gente não consegue é, prover esse direito fundamental aí que a gente prometeu a toda a nossa juventude. E aí a gente tenta Tarcísio, de informação de que haveria mais ou menos assim situação bem bem grave mesmo né 25 mil tempos de carência eu não sei te dizer é, isso Quantos professores né, isso, isso importaria? Né? Mas a última informação que a gente teria tido são, seriam 25 mil tempos. E aí não, não consigo te dizer quantos professores, porque a SEDUC não nos dá é, esse dado, porque acho que eles fazem a, a o cómputo, né? a partir do sistema Conexão Educação e vai por tempo, e também por conta da diferença de carga horária de cada professor e de poder fazer recurso aí das horas extras da GLP. Né? Mas então, o que é muito grave, mais recentemente a gente já Acompanhou a situação das escolas indígenas ali na, na região do Sul Fluminense, que é assim, gravíssima, quase nenhuma, nenhuma turma tendo aula, poucas turmas só tendo aula, o que motivou até um, um, um o ajuizamento de uma ação lá pelo Ministério Público Federal, cobrando, veja só, o problema que essas omissões administrativas vão gerando. Né? A gente ainda não fez isso na Defensoria Pública, mas certamente vai fazer, é cobrando indenização, quer dizer, a gente, a gente gostaria que o estudante tivesse na sala com seu direito garantido, né? mas com é essas omissões começam a se prolongar tanto tempo no... No tempo e no espaço, a gente acaba tendo né, que, que a fazer pedidos agora reparatórios. Então, o Estado do Rio de Janeiro está correndo o risco de ter um passivo enorme, aumentar a sua dívida, porque não assegurou esse direito ali para os alunos e estudantes indígenas. A gente ainda não fez isso em relação aos demais, demais né? se é, esse problema não for resolvido, vai ter que pedir a compensação por esses danos. Né? É, então, assim, 25 mil tempos de carência. É, o Davi deu as informações de um acordo que fez com o Ministério Público. Né? Nesse acordo, falava que um concurso público ia ser lançado, sobretudo porque em 2013 e 2014 ainda há algumas é, disciplinas que já não têm mais cadastro de reserva. Né? O que também é um outro problema grave, porque a gente vê, né? e aí na política educacional como um todo, muitas pessoas não querendo mais serem professores, né? e sobretudo de algumas especialidades, o que, enfim. É Faz a gente se questionar aí que sociedade que a gente está tá querendo, esperando para essa nossa juventude. Né? Mas assim, fora isso, esse concurso a gente tem né, tentado cobrar, porque isso é um, um, um compromisso assumido, né? O lançamento desse concurso, os prazos já estão vencidos. É, e a gente então... Tem tentado é, mobilizar aí a administração pública para que consiga dar essas respostas. A gente compreende que o regime de recuperação fiscal seja um dificultador para que essas respostas venham, como o Davi mencionou, mas ele não é uma resposta intransponível, né, não é um obstáculo intransponível. Vai dar mais trabalho, vai dar, vai precisar fazer diversas contas para fazer os ajustes na, nas economias do Estado do Rio de Janeiro, né, mas, assim, é, quando a gente está falando de contratar, né, fazer concurso público, para repor professores que estão contratados temporariamente é quase que uma igualação aí das contas, né? Eventualmente alguma diferença ali previdenciária, mas um encontro de contas é mais fácil é, do que se a gente tivesse expandindo, né? Não que não seja necessário expandir, mas assim pelo menos isso a gente aguardava. É, então assim a gente tá, tá de olho né, nesse tema ah, como houve a declaração de inconstitucionalidade da lei da contratação temporária assim os recursos são escassos também lá na defensoria pública né? então é, quando, quando houve a declaração de inconstitucionalidade das contratações temporárias e aí assim o, o, o número de tempos vagos aumentou sobremaneira a parte da discussão que o professor já já realizou sobre a precarização que as privatizações geram. Né? Mas aí a gente tentou jogar mais energias para a solução desse problema mais premente numa tentativa assim, de apagar incêndio. Né? Mas vivendo apagando incêndio é um problema enorme, né? que é essa precarização que a privatização é, proporciona. É, então, a gente se dedicou mais a isso. Agora, é, vem cobrando né, que essa contratação temporária saia. Eu não entendi se... É o de junho era migração ou se era o processo de contratação temporária? Eu tinha entendido inicialmente que era da contratação temporária, mas depois com as suas perguntas eu entendi é. que era da migração da carga horária, não Porque da contratação é temporária. tá E o que. Uhum. é A contratação temporária, e na maneira que a lei está né, prevista, ela, dependendo da modalidade, ela está também linkada ao início de um processo de concurso público. Né? O que isso daí foi uma felicidade independente aí da discussão dos 30% que já vi que a mesa fez bastante críticas mas que é, isso daí pelo menos nos resguarda de que ela seja de fato temporária né que, a, que futuramente haja é, professores concursados que vão é, o professor Henrique já mencionou muito mas gostaria também de ressaltar que vai permitir inclusive ações Boas de formação permanente desse professor, né? que, que vão impactar é, certamente na qualidade da, da aula que é, é ministrada na sala de aula e, consequentemente, nos aprendizados ali dos estudantes. Né? Doutora Zambuja, desculpa interromper o Fica Endor, Sim, à vontade. Sobre esse tema, eu entendi que a inconstitucionalidade, em alguns aspectos, se deu porque na legislação anterior se previa, em alguns casos, a contratação temporária é, de uma forma de sanar carências estruturais. Mas eu tive a impressão de que, na nova lei, esse vício se repete. A gente, inclusive, tentou sanar, mas, é, é, inclusive, isso, né, porque a contratação temporária é constitucionalmente para sanar é, demandas provisórias. Né? Então, a inconstitucionalidade teve a ver com isso, pelo que a gente entendeu. E nos pareceu que, na nova lei, o governo manteve né, algumas características desse tipo. A gente, inclusive, tentou reduzir mas não conseguiu obter sucesso na aprovação das emendas. É, tem, tem um dispositivo que eu acabei me dedicando mais a estudar que é a questão da escola indígena é o cara que vinha aparecendo, Tarcísio, que é um tema que é muito apagado aqui no Estado do Rio de Janeiro, né? A gente já, a gente, eu digo, sociedade, já dizimou tantos indígenas que residiam aqui que a gente tem residualmente lá uma pequena população hiper hiper vulnerável lá em Angra e, e Paraty, é, e, e de fato em relação à educação indígena tem um, uma previsão, né? E não fala essa, essa válvula de escape de lançar um concurso ao mesmo tempo, né? para essa, essa modalidade específica. Tem outras modalidades ali também, é, que fala do profissional de apoio. Vou chamar assim, né? em termos genéricos, para não entrar também no debate se é mediador ou profissional de apoio, mas também tem essa. É, mas ali no inciso primeiro, que é o que fala para a contratação em hipótese de demissão, exoneração, a leitura que eu fiz é que, tendo essa cláusula, essa válvula aí de escape, essa de necessariamente né, iniciar um concurso público, que ela não seria tão problemática como a, a, as, as demais. Né? É, Faz-se temporariamente, enquanto não tem o, o servidor e enquanto né, as horas extras não conseguem suprir, mas com o compromisso de fazer a contratação como ela tem que ser, né? servidores públicos de carreira. Acho que... Todos nós aqui somos servidores públicos de carreira e defendemos um serviço público é, valorizado. Né? Ah, mas, então, assim, também enxerguei né, nos outros incisos, mas nesses dos professores, para suplicar em exoneração, não fiz essa leitura, não. Mas aí queria saber do Davi, se ele puder, né, se ele tiver essa informação, é, se já há né, previsão para iniciar essa contratação temporária, lógico. E, e também né, com o passo seguinte do concurso público, se tem algum prazo é, para isso ou não. É, e dizer que a gente está à disposição para participar de qualquer outro debate e é algo que está no nosso radar, né, mas, como eu disse, às vezes a velocidade que o sistema de justiça é, consegue dar as respostas aí e. e, e Promover mudanças concretas na vida das pessoas. Às vezes é, é, é lento né? e a gente fica assim, se sente, assim, às vezes, de muito mãos atadas ali por conta da quantidade enorme de recursos que as pessoas podem interpor, quantidade enorme de pedidos de suspensão de liminar que podem é, fazer. E aí, só para concluir mesmo, não sei quanto tempo já tem, é, a gente falou muito da SEDUC, porque o Davi está à mesa aqui, mas olhei ali o Gustavo e lembrei. A gente também está atento a, em relação à né? A gente. Tem informações de que a, a fundação tem apenas 60% é, do, da sua capacidade operacional atendida por conta de falta de professor, né? A gente poderia ter muito mais matrículas aí, e, e, enfim, estimulando a educação profissional, né? Ali, aliada com a oferta da, da educação básica é, e aí na fatec a gente não viu assim muitos avanços ali do do, do administrador né assim a Seduc, a gente ainda vê algumas tentativas lógico assim, muito longe do ideal mas ver algum movimento na fatec era uma paralisia completa e aí a gente acabou colocando uma demanda à, à justiça para que então é, houvesse a recomposição né dos quadros da fatec eles apresentassem um plano e enfim todas as metas para esse plano, a contratação de concursados, eventualmente, né, enquanto não se termina o concurso público, uma contratação excepcional aí por contrato temporário e a gente aguarda então que a justiça, né, decida e esse pedido ainda não houve análise, né, do requerimento liminar, que é aquilo que eu comentei, né, o tempo da justiça às vezes é muito mais lento do que o tempo dos estudantes, mas enfim é o sistema jurídico que a gente tem hoje em dia, mas contem conosco e é isso, estou aqui à disposição de vocês todos. Vamos passar para a última fala da mesa. É, comunico que a gente tem aqui, inclusive, já 10 inscritos, o que está no limite da nossa possibilidade de tempo, nós temos até um horário limite aqui, máximo, hoje, até uma hora da tarde. Então, é, a gente vai ter que encerrar as inscrições, se alguém por acaso ainda não tivesse se inscrito, Vou falar agora ali com o Cláudia, para que a gente tenha ainda tempo suficiente para isso. É, só para avisar ao Davi, porque o Azambuja fez uma série de falas, você terá um tempo depois ao final para poder responder, inclusive outras questões que ainda apareçam na mesa ou nas falas colocadas. Peço apenas que você anote para que na hora da sua fala você possa se lembrar e ter aí a resposta. Daquele, daquelas questões colocadas na mesa. Então, passo a palavra à senhora Celinha Coelho, também conhecida como Gil Célia Coelho, é, da Associação de Diretores das Escolas Públicas do Estado do Rio de Janeiro, para uma fala de seis a oito minutos. Bom dia. É, eu Acho que só minha mãe e meu pai me conhecem por Gil Célia, mas é isso. É, agradecer ao Tarcísio essa iniciativa. É, corroboro com a fala do, do Rodrigo e do Flávio, que a gente está sentindo muita falta de vir para a LERD de debater, né, para as audiências públicas. É, e, assim, é, queria trazer um dado: o Rodrigo estava falando, estava aqui olhando. São mais de 230 mil tempos que a gente tem de carência real hoje né, na SEDUC. E a gente precisa lembrar que a migração é, são professores que já são atuantes já estão alocados no quadro de horário, né, com, com 12 tempos alocados, e esses professores vão apenas aumentar a carga horária para mais oito tempos. Então, nós estamos falando aí desses primeiros 5 mil convocados de apenas 40 mil tempos. Né? Quando a gente compara lá com os 230 mil tempos, a gente fez uma continha aqui, teria que ter mais de 8 mil professores, 30 horas para poder suprir essa carência. A gente percebe o tamanho do abismo que é isso. A gente sabe que é uma questão estrutural antiga, não é nova. O Davi já colocou bem a, a, a situação. É, a gente tem uma rede envelhecida, é, pessoas que estão já se aposentando e não querem ficar, algumas pessoas, fazendo um concurso para outras redes e preferindo ir para prefeituras que pagam muito melhor do que a SEDUC. Então, assim, a gente precisa pensar. É, no nosso salário, nosso salário está defasado. As gratificações de direção, de agente de pessoal, de coordenação. Hoje, um coordenador não quer trabalhar numa escola A com 2 mil alunos para ganhar R$ 950. Reais. Então, ele prefere uma escola pequena para ganhar o mesmo valor de R$ 950, reais de uma escola com 400 alunos. Então, assim, essas gratificações estão congeladas desde 2010. Elas precisam ser revistas. a gente Já teve um projeto de lei. É, pra, é, das 40 horas para o diretor, né, que o diretor hoje recebe uma gratificação pelo tamanho da escola A, B, C, a, D, E, porém a gente não recebe para trabalhar 40 horas. Né, já houve esse projeto, porém é, a Casa Civil, se eu não me engano, não sei se Davi lembra, foi a Casa Civil que, que disse que não poderia. Mas eu acho que a gente precisa voltar em algum momento a debater isso, porque quando a gente fala de carência nas escolas, falta de professor, a gente tem que falar também da infraestrutura das escolas. Hoje nós estamos aí já há dois anos sem receber uma cota extra. Nós trabalhamos com dez cotas de manutenção. A escola funciona o ano inteiro, 12 meses, mas nós recebemos dez cotas de manutenção. É, o colégio funciona 11 meses com aluno, mas nós recebemos 10 cotas de, de merenda. Já tem um, um processo tramitando na SEDUC para poder é, acertar essas parcelas para, para 12 de manutenção e 11 de merenda. A gente é, tem conversado bastante com o Davi, Davi tem atendido sempre a gente. É, temos solicitado bastante coisa, eu fico ali né, enchendo a paciência dele. Tem sido muito parceiro, então se assim, a gente é, precisa de uma, de uma de rever a per capita da merenda, porque hoje os nossos alunos passam fome na escola, porque nós temos uma per capita de 76 centavos para alimentar o aluno o dia inteiro, para dar lanche, para dar almoço. Então se assim, os alunos reclamam com razão, eles estão indo para o Ministério Público, eles estão indo para a defensoria. Dizer que a escola coloca pouca comida no prato e realmente é pouca comida. Porque é o valor que nós recebemos. Então é, o professor tem que ser valorizado, o professor tem que receber um salário digno. Essa migração agora vai ser maravilhosa, porque. É uma regulamentação daquela GLP, né? A gente tá, tem falado isso para os professores. Que ele fica ali ganha, fazendo GLP para poder aumentar um pouquinho a carga horária. Agora ele vai ter esses oito tempos a mais, porque a gente precisa também fazer um planejamento. Porque a gente, quem dá 30 horas, é, 20 em sala de aula e 10 tempos de planejamento, gente, quem é professor aqui sabe que isso não existe. A gente faz muito mais que isso de planejamento. Né? então assim, o mínimo que o professor precisa é do seu tempo de planejamento e a gente sabe que o aluno sem comida sem infraestrutura e com o professor desmotivado fazendo concursos para outras redes para sair da Seduc é, é um problemão então assim todo esse conjunto todo esse cenário é assustador é, eu queria também aproveitar que o Davi vai responder umas, umas perguntas no final para falar a questão dessa contratação que desse ano ela prevê a contratação de outros é, servidores profissionais no caso, que não somente professor como nas antigas, né? Então a gente tem lá a previsão de contratar inspetor, de contratar apoio especializado para a educação especial. E aí a gente queria saber se vocês já têm alguma previsão, né, de, dessa contratação, porque hoje nós temos escolas com 2500, 3000 alunos com um servidor Desses que a Maria estava dizendo aqui, que são aqueles ex que ganham é, menos que o salário mínimo, o salário deles é R$ 836,00, né, a SEDUC paga a complementação do salário mínimo para essas pessoas, para olhar sozinha 2 mil alunos então assim, realmente a carência administrativa nós temos escolas sem secretário que a gente precisa ficar chamando secretário itinerante para poder ir para a escola assinar departamento de pessoal a gente acaba diretor assumindo essa função então assim, seria muito importante para a gente a gente sabe que o ideal é o concurso né a gente continua batendo nessa tecla especialmente para, para assistente social para intérprete de libras que já está na lei há milhares de anos e nunca foi cumprido então a gente é, Exige isso, mas a gente sabe que essa contratação agora pode dar um, uma desafogada nessa área e eu acho muito importante que tenha essa, essa perspectiva de fazer esse contrato para apoio para administrativo também. É, obrigada por estar aqui, uma honra estar aqui com vocês de novo. E como sempre, a DERGE se coloca à disposição do, do deputado Tarcísio, do Flávio e da SEDUC, porque a gente entende que a educação ela se faz com parceria. Quando a gente está aqui batendo, está aqui brigando, não é para se opor, não. É para contribuir para que o discurso é, é, se afine, para que a gente possa avançar. Obrigada. Bom, pessoal, é, vou fazer aqui algumas considerações em nome né, do nosso mandato e da Comissão de Educação da Câmara dos Deputados, é, e logo após passamos a fala, primeiro é, para. Temos aqui uma listinha que a Cláudia está terminando de preparar ali. É, ouvi atentamente as falas de toda a mesa é, e queria primeiro dizer que me parece que no estado do Rio de Janeiro continua sendo muito grave. A situação da carência de professores e dos demais profissionais de educação. Eu fui professor desta rede aqui lá nos anos 90 e é muito impressionante como de lá para cá muito pouca coisa se resolveu dos problemas estruturantes desta rede. Eu fui no do final dos anos 90, início dos anos 2000, portanto lá já vão 20 anos, e muitas coisas que era uma enorme quantidade de GLPs, carência de profissionais, abandono dos servidores, dos profissionais da FAEP, né, de professores e de servidores continuam a aparecer em mesas como essa que estão aqui colocadas. É nesse ponto de vista que eu acho que primeiro eu queria dizer uma, uma situação que é: o regime de recuperação fiscal não é um fenômeno da natureza, né? Não é um fenômeno da natureza que surge e é inevitável. Ele é consequência, reflexo de políticas equivocadas, econômicas, de desenvolvimento do próprio estado do Rio de Janeiro, de vários governos que se sucedem. Mas, apesar de serem resultado de uma, de uma série de políticas equivocadas de governos que se sucedem, ele é muito útil para virar em algo que o governo se escora para não dar respostas naquilo que precisa ser dado. Então, eu acho que um primeiro elemento, Davi, com todo o respeito pela sua presença aqui, a sua presença representando o governo, e a gente sabe que muitas vezes isso não vem das secretarias de educação, nem do Ministério da Educação, e etc. Né? Mas tem uma lógica política que rege, uma lógica fiscalista que rege esses governos, em que, na verdade, se cria o problema fiscal, a solução para o problema fiscal é uma amarra para o próprio Estado e, no final das contas, quem paga a conta é o cidadão que tem o seu direito negado. E neste caso, me parece que a gente dizer, que olha, a gente queria, mas não pode por causa do regime de recuperação fiscal é dizer que os estudantes e os jovens do estado do Rio de Janeiro têm que pagar a conta pelos erros de diversas gestões que se sucedem nesse estado do Rio de Janeiro, que administrar esse estado de forma tão complicada. E aí, tem elementos importantes, do ponto de vista inclusive do Congresso Nacional, que têm entrado em debate queremos que o governo estadual, o atual governador, entre nesse debate firmemente. Há, por exemplo, a proposta hoje na mesa da troca de juros dessa dívida por educação, que tem uma série de problemas. O movimento social está olhando, mas é o tipo de proposta que significa dedicar parte do dinheiro que hoje está preso no regime de recuperação fiscal para. A questão da educação, ou por exemplo, o debate que se levantou por causa da tragédia no Rio Grande do Sul, que é transformar os atuais regimes de recuperação fiscal em regimes de recuperação socioambiental, no Rio Grande do Sul é esse o centro, mas em regimes de recuperação social, econômica educacional. Por que não iniciar esse processo da, da renegociação da dívida do Estado do Rio de Janeiro, não sobre as bases que sempre se renegociam as dívidas, fazendo com que o Estado continue amarrado para continuar aplicando os recursos né, no, no, no futuro próximo, mas na lógica de que o regime de recuperação fiscal ele é uma amarra que impede os direitos de serem garantidos e, portanto, isso fere o princípio constitucional que o direito à educação deve ser garantido pelos vários entes da federação? Bom. Mas me parece, a fala do Flávio foi muito feliz nesse sentido. Que eu gostaria de agradecer muito a contribuição aqui. Que, mesmo com o regime de recuperação fiscal em vigor, há recursos que podem ser alocados na rede estadual de educação e que não têm sido. Ou seja, ano após ano a gente vê sobra dos recursos do Fundeb. O deputado Flávio Serafini aqui apresenta que mesmo daqueles recursos que estão na função educação, o que é investido para garantia do direito à educação básica e mesmo profissionalizante não é. E aí cito o exemplo a questão das feiras literárias e outros elementos. Portanto, Embora o regime de recuperação fiscal seja uma escora onde esses governos se apoiam para negar o direito à educação, ainda assim aqui no Rio de Janeiro há outros elementos do ponto de vista orçamentário que precisam estar em disputa e que, na verdade, não o regime de recuperação fiscal não é uma desculpa suficiente para continuar negando esse tipo de situação, porque há recursos destinados outros a outros lugares. Né? Ao mesmo tempo, a declaração de questão de que essa Eduque... Né, na fala do representante da secretaria, autorizado pela, pela, pela secretária, de que estão se esforçando, me parece o time do Vasco ontem, dizer que se esforçou. E olha que eu sou Vascaíno. Porque o time se esforçou, tomou de 6 a 1. Isso é um problema. Né? O esforço é, é, é importante. Mas ele sozinho não resolve, precisa de política, precisa de estratégia, tática, né? Precisa entender o jogo que está sendo jogado. Né? Eu sei, eu tenho... Eu sou Vascarelho, eu estava no Maracanã. Entendeu? A torcida se esforçou para caramba também. Né? E não pode ser a torcida a pagar a conta. Mas me parece, Davi, sério, porque olha só. O número de matrículas... Não, eu não cheguei nesse nível ainda para entender que a solução seria desse para o Estado. Eu estou dizendo que não basta a Secretaria dizer que está se esforçando e perder o jogo de 6 a 1. Isso não é suficiente. É disso que eu estou tentando dizer. Porque as matrículas estaduais caíram no último período. O déficit de professores continua subindo. Vários números foram ditos aqui. Apesar da chamada de concursados, todo mundo aqui reconhece que a quantidade de professores que pede exoneração, que se aposenta, não está sendo coberto pelo esforço da Secretaria em chamar novos concursantes. A migração não vai resolver o problema. A migração, sobretudo, é a substituição de GLP porque car... não é nova carga, ela muito pouco vai substituir isso. Nós vimos isso no município do Rio de Janeiro, quando também aconteceu a migração. E ela vira sempre uma falsa desculpa, porque ela é importante, porque ela regulamenta algo que já é real. A GLP também era para ser temporária e não é, ela é permanente, mas ao mesmo tempo ela não é solução para o problema da carência, né? E ao mesmo tempo a gente continua com jovens sem aulas e o anúncio de novas escolas, embora importante, né? Eu estava aqui tentando fechar os números, seis novas escolas entre 2024 e 2025, com mais quatro que vão ser iniciadas pelo PAC, dez novas escolas, não resolve o problema. Tá longe de resolver. Então o problema é que, apesar do esforço, estamos perdendo seis a um e quem está perdendo não é o governo Cláudio Castro, é o povo do Estado do Rio de Janeiro. Quem está perdendo nesse caso não é um time, é o cidadão que paga impostos todo dia sobre isso. E não pode ser o regime de recuperação fiscal a única explicação possível, porque ele precisa, é preciso ter posicionamento político sobre ele. Por fim, e aqui é minha última último ponto, nossa luta é todo dia. Nossa luta é todo dia em vários lugares. Primeiro, nós não podemos deixar que a contratação temporária se transforme em solução permanente. Isto, mais uma vez, quem vai pagar a conta é o estudante. O professor Henrique foi muito feliz ao lembrar disso aqui, o Azambuja também lembrou disso aqui, sobre quais os prejuízos pedagógicos que é nós entendermos que um problema permanente, que é o direito à educação da juventude no estado do Rio de Janeiro, seja resolvido de forma temporária e precária. Isso significa que o direito está precarizado e isso não pode acontecer. Para nós, essa é uma luta de todo dia. Segundo, o TAC assinado não tem. Trazido o resultado esperado. Porque a essa altura do campeonato, se a carência continua existindo, se o número de, de alunos em, sem aula continua acontecendo, o TAC tá não está aprendendo. E aí, o Azambuja já falou, é preciso pressionar novamente. Há um cronograma agora para migração. Mas o concurso, que é o central, não tem nem cronograma. E se não tem cronograma, é desesperador. Mais uma vez eu vou recorrer à metodologia do Vasco. Não há perspectiva. Né? Como é que a gente faz com esse time que está jogando? É difícil, não vai haver milagre nesse caso. Portanto, é preciso que o governo anuncie o concurso público e, imediatamente, o mais rapidamente possível. Nós sabemos de todos os problemas e, e, e problemas que podem acontecer num processo de concurso público. E o TAC não está trazendo a só. So... Terceiro, aí eu acho que, sobretudo, a Anália e a Celinha, a Célia, lembraram disso. Tem uma outra luta que é a da valorização dos profissionais de educação, não só de professores, mas dos profissionais de educação. Por que, que o problema da carência continua grave? Porque muita gente vai embora porque faz outro concurso, vai para outra rede, vai para outro espaço, se aposenta, desiste. E esta é uma outra luta necessária nacionalmente que precisa ser feita. É, e aí, com isso, há uma luta que é. Também aqui no Estado do Rio de Janeiro, mas nacionalmente, nós precisamos resistir às tentativas que já aparecem na imprensa e já aparecem, infelizmente, em declarações de pessoas do governo federal de mexer nos mínimos constitucionais de saúde e educação por causa do novo regime fiscal. É preciso que as pessoas se atentem para isso. Esse processo, hoje. É matematicamente impossível cumprir o novo regime fiscal aprovado no Congresso Nacional do ano passado e manter os mínimos constitucionais de saúde e educação. É matematicamente impossível. Qual é a saída? Na nossa opinião, é mudar o regime, de o regime fiscal e não mexer nos mínimos condicionais. Imaginem vocês: se o Estado do Rio de Janeiro não tivesse nem mesmo o mínimo obrigatório para investir em educação, o que, que aconteceria e que tipo de situação nós estaríamos discutindo aqui? Essa é uma luta. Eu dizia, a luta é todo dia e em todo lugar. E por fim, o governo federal hoje tem três formas de, pelo menos três formas de auxílio nesse processo de tudo que a gente está falando aqui. O novo PAC e aqui o Davi já lembrou, né, das seis escolas que estão previstas, os quatro na capital e duas fora, é com relação à questão de escolas do novo PAC a questão do programa de expansão do horário integral e a questão do, do programa de refinanciamento das obras inacabadas. Eu também queria perguntar ao Davi se há recursos vindo dessas duas outras fontes da questão do programa de expansão do horário integral e do programa da questão das obras inacabadas do FNDE. Eu me lembro, eu acompanhei esse debate na Câmara dos Deputados e vi que não havia uma escola da rede estadual é nessa história das obras inacabadas, mas só também eu acho que é importante para que a gente pense a respeito disso. Portanto, há muita coisa a fazer, há muita luta a ser feita. O regime de recuperação fiscal não pode ser a única desculpa e a gente tem que seguir mobilizado para que, para garantir o direito à educação dos jovens no Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado. A listinha... Ela não me deu a listinha, eu fui falando, falando, falando. Perdão, era para ser mais curto um pouquinho. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Temos aqui falas dois minutos três no máximo primeiro comissão de concursados Tiago depois já prepara Luciana Boatê. tá Tiago pode vir aqui na frente tem um microfone pessoal que está fazendo a transmissão onde é que é o melhor lugar Flávio que está acostumado a fazer aqui aqui no lado aqui do lado do lado direito da mesa mas do lado esquerdo que a gente assiste que é sempre o mais importante o lado esquerdo Pedro. É, bom dia a todos. Eu sou membro da comissão dos aprovados do concurso. É, eu prestei muita atenção na fala de todos aqui e ficou, me chamou muita atenção né? essa carência de 5 mil professores. Nós ainda temos um grande banco de 2013 e 2014. Nós somos a melhor solução. Muitos professores querem assumir. Mas a Seduc, na última convocação, convocou 100. Se você tem um, um número de 4, 6 mil né, aprovados, vocês deveriam fazer uma convocação maior até para atender, porque, em 1.230 escolas, quase 100% estão sem professores, estão sem aula no ensino fundamental, vocês não estão garantindo é, os direitos constitucionais, é, como o Tarcísio falou também. Nós temos um banco de inspetores que tem um SEI dentro da SEDUC que esse SEI não anda, esse SEI está muito tempo parado. Eu gostaria de ter uma resposta né, do Davi quanto a isso. Nós temos um banco grande. Antes de abrir um novo concurso, é melhor zerar esse banco, chamar todos os aprovados, até para não ter uma insegurança jurídica. É, isso eu agradeço aqui o espaço para falar. Qual, qual o número que você falou que tem de aprovados? Oi? Qual o número que você falou que tem no banco aí de aprovados do. É, tem mais de 6 mil aprovados ainda, mas a convocação são tão poucas que não, é, as pessoas acabam desistindo, né, porque são 100, 100, 100, 100 e pouquinho, quando tem. Oi, dá licença, ainda tem um minutinho, né? Sim. Eu também. Bom dia a todos. Eu também faço parte da comissão dos aprovados. Só diz seu nome para a gente ter o registro. Fernanda Paranz. Tá bom, Fernanda. E eu gostaria de perguntar ao Davi o seguinte: na página 4 do TAC, que foi firmado pelo doutor Rogério Pacheco, junto com a secretária, o governador, tem uma informação que é muito importante: que diz que 2.600 profe professores. Poderiam ser nomeados, nomeados, não convocados, sem nenhum comprometimento do regime fiscal. Essa informação está na página 4 do TAC. Só que, até agora, só foram nomeados 2.100 e pouquinho, foi essa informação que você passou. Ou seja, o mínimo que poderia ter sido feito no ano passado era tentar chegar a pelo menos aos 2.600. Que não teria nenhum comprometimento ao regime fiscal. E o governo poderia ter ido um pouquinho além. Hoje os números poderiam ser muito melhores. As escolas poderiam estar com um pouco menos de deficiência, porque 15 mil professores em deficiência numa rede pode chamar todos os aprovados, pode fazer uma migração, pode fazer um novo concurso, que aí sim. Vai conseguir chegar a eliminar essa carência. É um número muito grande. A saída é enorme da rede. A rede está envelhecida, são dez anos, mais de dez anos sem concurso. Então, eu gostaria de saber, do Davi, por que a secretaria não fez esse esforço para chegar, pelo menos, às 2.600 nomeações no ano passado. E para isso. Deveria ter sido uma convocação muito grande, porque não basta dizer para a gente que as pessoas não querem. Isso não, não, isso não é verdade. A verdade é que muitos já têm duas matrículas, muitos já fizeram outro concurso e não estão interessados por algum motivo, porque os anos se passaram. Mas só que a nossa comissão está ativa nesse processo. O nosso concurso é sobre estado, tá bom? E a gente vai batalhar. Para que nós sejamos convocados. Muito obrigada, gente. Obrigado, Fernanda. Obrigado, Tiago, pela fala de vocês. O Davi depois terá tempo para poder responder. chama pode sair. Chamo a palavra. Chamo para fazer uso da palavra a vereadora Luciana Boate e já prepara a professora Fátima Lima. Bom, já boa tarde para todas, todos e todos. Saudar essa mesa desse seminário, na, na figura do nosso deputado federal Tarcísio, é, deputado Flávio de Serafini, é, a representação do CEP, tão importante, defensor Rodrigo e também o professor Henrique, aqui o representante da, da SEDUC. Bom, nós estamos acompanhando também lá na, no município toda essa loja de precarização da, da educação. É, sendo que o município também não está sujeito a regime de, de recuperação fiscal. Mas a argumentação é a mesma. A argumentação é. Que a contratação de temporários ela é necessária. O que a gente está vendo, e eu acho que é importante fazer essa comparação, apesar do município estar uma situação um pouco melhor do que do Estado, para a gente dizer que isso é uma política que está afetando concretamente o direito ao futuro. Eu já ultrapasso até o direito à educação, porque é o direito ao futuro. Essas aulas que jamais são, serão repostas, elas impactam o futuro dessa juventude. Ainda mais uma juventude que no Estado é um pouco até mais, é, menos jovem do que das pegadas lá educação infantil no município e também dizer que essa é uma escolha política eu vejo aqui essa falar essa fala de amarras essa fala de limites eu acho que falta vontade política a gente vê isso concreto porque quando a gente olha também por exemplo a economia o que diferencia um professor temporário no professor efetivo na verdade a economia vai dar a própria previdência porque deixa de se recolher portanto o caixa da própria previdência estadual é afetado quando não são feitas novas contratações. Então é um ciclo vicioso que se reproduz. Então a gente precisa também falar sobre isso. Precisa falar que o Fundep é para ser utilizado exatamente nessa finalidade. É, e o que a gente está vendo, por exemplo, no, no, no município, a gente está sendo obrigado, e aí o papel da justiça é essa judicialização também. Nós estamos vendo os agentes de apoio à educação especial, peça essencial, né, figuras essenciais da escola. É, os inspetores, não existe mais inspetor na rede municipal, um número muito pequeno. E a questão dos professores, que eu vejo muita semelhança, embora em proporções maiores aqui no Estado. Então, eu acho que é uma hora mesmo da gente fazer uma cobrança, e aqui eu acho que o, o subsecretário que atua. Na gestão, sabe bem do que estamos falando, porque não é colocar o regime de recuperação fiscal como um empecilho ou algo que amarre o Estado. É fazer uma, uma disputa, inclusive na hora de fazer as negociações em Brasília, e trazer esses elementos para, para reivindicar um apoio, inclusive na, na, no governo federal. Nós sabemos também que parte dessa questão que hoje está colocado, é, hoje na crise, estamos tam, falando aqui da educação federal em greve. Eu sou uma professora da Universidade Federal. Nós estamos falando de, das universidades que estão caindo. A minha universidade, o FRJ, tá, o muro da educação física cai. Ou seja, é uma crise que não é de hoje, mas a solução não pode ser a manutenção do problema ou o agravamento daquele problema. Tem que ser um enfrentamento e uma opção política de valorizar a educação, de valorizar o futuro. Não dá para sustentar um governo hoje que possa dizer que. É, e representa né, é, a população se nega esse direito futuro e o direito à educação pública, gratuita, de qualidade. A privatização é uma forma de, de, de permitir mais lucro para é, a lógica do, do privado, que a gente defende uma educação pública que tem que ser valorizada. E que a gente não precisa fazer greve para arrancar aumento, para arrancar melhores condições de trabalho. É isso que a gente defende. Obrigada. Muito obrigado, Luciana. Peço desculpa, de antemão, ter que estar cobrando o tempo. Nós temos nove inscritos. Se cada um usar três minutos, nós já chegaremos a nove, a meio dia e quarenta e sete, portanto, com muito pouco tempo para que o Davi possa responder. Então, precisamos ser rígidos no tempo. Dois minutos, no máximo três, para que a gente possa garantir o nosso tempo. Com a palavra, a professora Fátima Lima. Já prepara, professor Pedro Mara. Olá, pessoal, bom dia. Eu. Entre 2020 e 2022, eu estava no Ministério Público. Eu era gerente técnica do CAU Educação, doutora Zambuja. E participei de toda essa discussão da carência. E foi muito feliz a sua fala, Fernanda, porque, na verdade, a gente chega ao termo de ajustamento de conduta apontando que a gente tem mais de 13 mil carências na rede estadual, isso está lá no termo e uma discussão bastante profunda sobre as saídas que poderiam ser encontradas para tentar enfrentar o discurso de que é, estávamos todos constrangidos em função do regime fiscal. Durante toda a discussão que foi feita, buscou-se foram discutido as saídas com a Casa Civil, inclusive, para entender é, o compromisso que é preciso ter com a educação pública e que a educação pública é de fato um direito social, mas não é qualquer direito social. Né? Na escala, inclusive, a educação pública como um direito inalienável. E se buscou naquele momento uma saída de debate com a União, eu não sei o, qual foi o desdobramento que foi dado. Eu acho que essa discussão precisa ser retomada, por isso quando eu cheguei, eu perguntei logo se o Ministério Público estava aqui. Porque é, havia um desdobramento a ser dado, olhando inclusive para a, a, o Fundeb e como é que isso poderia ser enfrentado. Porque não dá para a gente chegar aonde chegamos sem que nenhuma resposta seja dada. E eu lembro que a Promotoria de Justiça dizia isso para os gestores, para o secretário de educação naquela ocasião. Eu estava presente. E uma das coisas que a gente fala né, quando é, aponta aí os números de carência é para o dado mais geral. Mas eu vou falar de uma situação aguda, e por isso eu acho que a gente precisa colocar uma, luta, uma lupa, doutora Zambuja. Eu lembro que nós, quando discutíamos carência, nós vimos que nós tínhamos municípios em que nós tínhamos assim, zero professores de matemática, zero professores de matemática, não somente naquele ano, mas no ano anterior e no outro ano. Então, durante três anos, alunos de um determinado município não tiveram nenhum professor de matemática. Isso aconteceu não somente no município. Então, assim, olhar com lupa sobre essas situações é fundamental, porque a SEDUC está deixando de cumprir um direito fundamental para a educação. Para a população do Rio de Janeiro, em alguns municípios, essa situação é muito mais aguda. Então, eu. eu eu penso que é preciso dar desdobramento a esse TAC, saber como ficou, porque é exatamente isso. O termo aponta que, naquele momento, você poderia. Chamar dois, mais de 2.600 professores sem que houvesse qualquer comprometimento. Então, acho que é preciso dar um desdobramento. E eu quero só, para finalizar, falar, Celinha, sua fala sobre alimentação escolar é fundamental. Porque nós temos hoje, na cidade do Rio de Janeiro, essa cidade que é cartão postal, mais de meio milhão passando fome aguda. Significa que não tem o que comer em alguns dias da semana. Isso crianças e adultos. E o programa de alimentação escolar, ele pode suprir essa carência se ele for fomentado, bem utilizado e ampliar a, o seu raio de ação, fazendo com que essas, esses jovens que estão na escola sejam alimentados a partir de um programa federal que chega aqui nas escolas do estado e do município. Obrigado, gente. Obrigado, Fátima. É chamo para fazer uso da palavra o professor Pedro Mara e prepara João Paulo Cabreira. Bom dia para todos e para todas. Eu sou o professor Pedro Mara, eu sou professor de sociologia no Colégio lá no Complexo do Alemão. eu queria começar concordando muito com essa linha que a gente está saudoso desses espaços, do espaço quando a Assembleia Legislativa debatia os direitos à educação, os problemas que a gente tinha. E foi daqui que saiu uma parte dessa solução, em 2022, o deputado Flávio Serafini fez uma representação após uma audiência pública, onde a gente identificou que havia uma carência de 7 mil profissionais da educação. Isso virou um inquérito civil pelo Ministério Público após a denúncia aqui da Casa. E quando a gente olha para esse saldo, hoje nós temos mais uma carência maior de professores do que naquela época, mesmo com a chamada de concursados. A carência saltou nesses anos de 7 para 9 mil professores. Eu fui diretor de escola na Baixada Fluminense. É numa época em que o Ministério, que o Tribunal de Contas fez um pente fino e identificou quantos profissionais tinham mais de dois vínculos, muita gente saiu do Estado. Por que, que o professor saíram do Estado? Por que, que a gente chega nessa situação? Porque a gente tem um salário muito baixo. Porque quando os profissionais são chamados a pensar para onde vão, eles vão para outras redes. Quase todas as redes municipais pagam mais do que o Estado do Rio de Janeiro. Isso é um dado e uma realidade que a gente precisa olhar, não só para pensar a falta de professor, mas o que, que causa essa falta de profissional. Por Os profissionais vão embora porque o salário é baixíssimo. Depois de dez anos, as pessoas não esperavam mais ser chamadas por alguns concursos, e muitas já estão encaminhadas na vida e não vão largar alguma rede por causa do Estado. E agora a gente precisa parar para pensar o que nós vamos fazer. Eu ajudei o deputado Flávio Serafim a visitar muitas dessas escolas. Em 82% das nossas escolas não tem professor para todas as turmas. A gente precisa pensar a educação. Nenhuma escola sem infraestrutura e nenhum aluno sem professor. Como é que a gente consegue resolver isso? Acho que uma das saídas emergenciais foi a chamada de concursados, precisa zerar isso daí, todos os bancos precisam ser zerados, precisam avançar no processo de imigração. Você tem uma compreensão de que faltam hoje 9 mil profissionais na rede, e a gente precisa colocar aí pelo menos 8 mil profissionais na, no processo de imigração. Não negamos a possibilidade do Estado fazer contratações emergenciais temporárias, mas isso não pode ser desconfigurando o perfil que a rede tem de ser uma rede amplamente concursada. A rede que menos tem contratado no Estado, no Brasil, precisa continuar com esse perfil. É, precisamos avançar para poder pensar a realização de um novo concurso público, porque a gente só pensa o direito à educação com profissionais ali no chão da escola. Isso tem um impacto no fato de que hoje quase metade das escolas não tem a composição da equipe pedagógica completa. Porque, quando se pede o processo, não dá para liberar porque vai gerar uma carência. Ou muitas vezes você não tem a equipe pedagógica porque ninguém vai querer, em sã consciência, ganhar R$ reais para ser coordenador, R$ 1.200 para ser diretor adjunto, para encarar escolas que são gigantes por R$ 1.200, R$ 1.300 como diretor adjunto. Então a gente precisa olhar para a realidade da educação e entender como é que a gente vai fazer essa reconstrução. Uma pensar uma escola que valoriza os seus profissionais, que valoriza o diretor que valorize o professor e que a gente possa, ao final, garantir o direito à educação. Acho que esses são os nossos grandes desafios para poder pensar a partir desse seminário e um bom debate para todo mundo. Obrigado. Obrigado, Pedro. Chamo para fazer uso da palavra o senhor João Paulo Cabreira e prepara a Tereza Vance. Alô, bom dia. Eu sou João Paulo Cabreira. Eu sou representante da Associação Brasileira de Ensino e Ciências Sociais, a ABEX, que compõe também a Campanha Nacional pelo Direito à Educação, e também sou do coletivo Educartum. É, gostaria de falar que é muito cansativo o senhor Davi, que representa a Secretaria de Educação. É muito cansativo, é muito difícil é, conversar com a Secretaria de Educação, uma vez que ela nunca apresenta para a gente resultados. Ela apresenta né, propagandas nas redes sociais, e aqui, muitas dessas audiências públicas, apresenta desculpas. É uma Secretaria de Educação que apresenta uma inovação com... Proje compra de milionários de livros, de projetos, de feiras de, de livros, mas não faz o básico nas escolas, que não tem os ar-condicionados nas escolas, que não tem estrutura. Eu até sou professora da rede básica, não estou nem acostumado com esse frio. Estou né? aqui com um pouco sentindo frio daqui porque a gente está acostumado mesmo com um calor insuportável nas salas de aula. É uma secretaria de educação que coloca um, um, uma implementação de um ensino médio. Do seu jeito que ela diz que está sendo obrigada a implementar, não, porque nós temos outras redes com outro formato, mas ela optou por uma implementação de, uma, de um novo ensino médio que não tem possibilidade da sua própria implementação. Como que os alunos vão trocar de salas nas suas eletivas se faltam inspetores escolares? Como que alunos de professores de sociologia vão dar aula de robótica sustentável, por exemplo? Então são situações como que os alunos de terceiro ano que foi retirado disciplinas essenciais para fazer o vestibular, como geografia, história, biologia, química, como que esses estudantes vão prestar vestibular? E o mais absurdo ainda é que não bastasse não ter essas disciplinas, é, entregam livros para os estudantes dessas disciplinas sem ter o professor dando, ministrando essas aulas. Olha só que absurdo! Não tem essas disciplinas. Mas eles reconhecem a importância das disciplinas ao fazer a entrega desses livros didáticos com essas disciplinas, o que é algo assim estarrecedor. É um gerencialismo ineficaz é um gerencialismo ineficaz que coloca metas que não são metas que são construídas com a sociedade, porque é o único Estado da Federação que não constituiu o seu plano estadual de educação, que é vergonhoso, isso é vergonhoso, senhores deputados. Ele faz um gerencialismo que coloca essas metas e não dá infraestrutura. Profissionais, para se cumprir essas metas. E aí o que acontece? Vem o fracasso escolar e os diversos tipos de fracasso. E quem é responsabilizado? São os diretores escolares, como está aqui representando bem essa linha, são os profissionais de educação, como também está representando aqui o sindicato, é, são os estudantes, que são ditos que não querem nada com nada, eles são responsabilizados. Como os verdadeiros responsáveis pelo fracasso escolar que a sociedade carioca, a sociedade do Rio de Janeiro, enfrenta, é a Secretaria de Educação. E não bastasse essa essa responsabilização só para completar, existe também uma perseguição aos profissionais de educação. E pasmem, o que choca a nossa sociedade é que nós temos um policial militar na corredoria é, da Secretaria de Educação. Isso é um absurdo. Nenhuma outra categoria aceitaria isso, não existe isso em nenhuma outra categoria. Muito obrigado, senhores. Obrigado, João Paulo. Chamo para fazer uso da palavra a Teresa Avance, prepara a Daniela Abreu. É, boa tarde. Eu quero saudar o deputado Tarcísio e, na pessoa dele, toda a mesa. É, eu sou da, é, representante da Campanha Nacional pelo Direito à Educação, assim como nosso companheiro Paulo, e agradeço as, info, as, as denúncias que Paulo colocou aqui e que toda a mesa aqui colocou. E a nossa reflexão, é, como o professor Henrique colocou. A questão da privatização né, ela é mais ampla, ela tem várias formas, várias facetas, é multifacetada. E nós, da campanha, estamos acompanhando isso também em todo o Brasil, parceiros dos movimentos aqui presentes, e estamos denunciando, inclusive agora na organização do G20, porque eu acho que todos os espaços de denúncia são importantíssimos, e todos os espaços onde a gente possa trazer os dados da educação. Por exemplo, no estado do Rio de Janeiro, que pasmem, né? Estamos saudosos das nossas audiências públicas onde o deputado Flávio fazia cobrança desses dados. Porque sequer acesso aos dados da educação nós temos no estado do Rio de Janeiro. Nós temos acesso a dados a partir do Ministério Público, a partir de uma pesquisa dos estudantes, a partir de pesquisadores das universidades, mas a própria Secretaria Estadual de Educação não fornece os dados para que a gente possa ter minimamente o acesso a tanto é que temos aqui divergência sobre quantos professores faltam na rede não é à toa porque quando a gente não tem acesso à informação a gente não luta né agora nós sabemos que quem está sendo aviltado, é o aluno, o estudante das escolas públicas. E nós aqui que temos inserção em diferentes escolas e movimentos, sabemos que o jovem hoje, ele não quer ir para a escola no estado do Rio de Janeiro também, por isso que nós colocamos aqui, só ofertam alguma aula em algum momento e quando precisa não tem. Então, essa informação é fundamental, esses dados são públicos, é nosso direito. E a gente só quer é, saudar esse seminário, já desejoso que ele aconteça também na capital. Né? E só vou falar aqui: olha, temos que fazer ampla divulgação do próximo para que a gente se fortaleça em todas essas cobranças e possibilidades que estão postas aqui. Obrigada. Obrigado, Tereza. Chamo para fazer uso da palavra. A senhora Daniela abreu e prepara Lianto. É, bom dia a todos, todas e todes. Quero também começar saudando essa iniciativa. É né, Uma iniciativa saudosa, como muitos falaram aqui, porque a gente Eu sou do chão da escola, eu sou professora da rede estadual em Magé. Né, e vim muito na alergia para debater vários pontos essenciais. E é muito bom a gente poder retornar. Né? Obrigado, a Tarcísio. Obrigado, Flávio. Todos na mesa. É, queria primeiro começar falando que eu, eu dei aula hoje né, e passei rapidamente pela sala dos professores antes de vir para cá, comunicando, inclusive, que eu estaria aqui. É, e quando eu passei pela sala dos professores, o diálogo era o que será de quem não migrar. E aí eu quero trazer essa questão. Né? Há uma rede que paga tão baixo os salários dos profissionais de educação, e aí eu conto para o senhor que eu já fui, eu já tive duas matrículas. Né? Quando eu encontrei Tarcísio há 20 anos atrás na rede estadual, né? eu estava começando e logo em seguida eu tive a minha segunda matrícula, porque a gente ganhou o direito a vários concursos públicos. E. Quando eu fui exonerar a minha segunda matrícula, eu enfrentei fila. E isso muito me chocou, né? A gente enfrentar fila para exonerar o estado, exatamente pela total ausência de estrutura e de condições de trabalho que ele nos oferece. Eu tenho 19 anos de rede. E nesses 19 anos de rede, que eu sou uma professora que nunca adiantei aula, sou uma professora que não falto, sou uma professora que não me atraso, né, exatamente porque eu sou também uma militante política, a gente fica muito visado então, a, e, e coloca o aluno sempre à frente. Né, antes da SEDUC falar sobre a Lei 10639, eu fiz essa luta dentro da minha escola, porque eu sou uma professora antirracista. E hoje eu estou aqui também em nome do GT dos Perseguidos, né, da, da SEDUC. Eu sou uma. Profissional que vivo em estado de perseguição política há dois anos. Vivo em estado de perseguição política, de uma rede de ódio na minha cidade, organizada ideologicamente. Me acusam, né, tem um deputado aqui que, ao invés de estar puxando exatamente audiências públicas para a gente aumentar a possibilidade da qualidade né, e, e de encontros, como o Tarcísio trouxe, de forma muito precisa sobre a questão do ajuste fiscal, que realmente a gente tem que se preocupar em entender que a verba da educação ela tem que ter prioridades. Né, para além de muitos projetos que a gente vê por aí, mas para além disso, não tem nenhuma condição da gente viver dentro de uma estrutura de educação onde uma corregedoria de ensino é feita por policiais militares. E é diante disso que eu vivo. Eu, além de ter tido a minha sala de aula invadida por, por, por TRE, por policiais né, e alunos menores revistados, que até hoje eu cobrei na audiência da semana passada da Seduc, cadê a responsabilidade da Seduc sobre isso? Além disso, eu. Passei por inúmeras violências dentro da escola. Eu fui colocada em numa sindicância e depois colocada em outra sindicância. E mesmo a primeira sindicância me inocentando, a corregedoria formada por três policiais militares negaram a minha absolução e exigiram um PAD. Eu não quero falar só do meu caso. Nós temos cinco casos que eu quero trazer para o senhor e quero que essa mesa tome conhecimento para finalizar, que isso aqui meu tempo é curto. O caso do professor João Cabreira que estava aqui agora, o caso do professor Madureira que é diretor de escola, o caso do Laurentino e o caso do professor Gilberto Rodrigues e mais o caso de Daniela Abreu. São cinco casos que eu aponto para o senhor que são perseguição política. E nós precisamos de ter tranquilidade no nosso chão de escola. Se a gente fala de qualidade de ensino, o que esperar de um professor ou uma professora perseguida politicamente no chão da escola? Tinha muitas coisas para falar, e só para encerrar: o concurso de maricá foi assustador. Se a Seduc pagasse pelo menos o piso nacional nos nossos salários e esse piso nacional incidisse no nosso plano de carreira, porque a, o que vocês fizeram foi um ataque ao plano de carreira, não teria carência de professores nessa rede. É isso. Obrigada. Obrigado, Daniela. Obrigado, Daniela. Chama a palavra para fazer, uso da, para fazer uso da palavra, o senhor Lianto, e prepara Jorge Alexandre. É, bom dia a todos e a todas. É, Viliano, vim... fala aqui da frente para que a, a transmissão, para que o moço da câmera não, não brigue eu comigo. Mais para perto, perto. Aí, pronto. Então, eu... eu vim aqui fazer um levantamento de um dado, de um grupo. Eu sou professor de filosofia, da área de filosofia do Estado. E a gente, assim, ficou abismado por uma situação que, de repente, o Davi, né, subsecretário da Educação, pode falar uma situação da questão de habilitação porque nós temos professores habilitados para dar, lecionar outras disciplinas. E na área de filosofia é uma coisa incrível. Nós com a habilitação os professores tem 1.782 professores habilitados para dar aula de filosofia, enquanto professores licenciados em dar aula de filosofia são 868. O um número maior. Não que os professores podem não dar disciplina, mas assim é uma coisa estranha, né? E para a gente assim fica uma coisa interessante também pensar como que esse novo ensino médio também está destruindo essas carreiras, né? No caso de filosofia, sociologia, deixando só português e matemática. Ou seja, achar que só o aluno tem que aprender a ler e fazer conta, né? Vai muito além disso. Então a gente tem que pensar também botar todos os tempos para todas as disciplinas, nas todas as matérias, né? Eu acho importante frisar isso. E a luta, como no chão da escola, a gente que é professor já está encarando esse desafio há muito tempo. Né? E se como tem mais um minuto, eu acho que é o seguinte: se a gente quer lutar, a gente tem que tem mova, mova, novamente modificar isso não só aqui. Né? Temos que ir para a rua, temos que ocupar a rua para a gente reivindicar os nossos direitos. É isso. Obrigado, Leanto. Chamo para fazer uso da palavra o senhor Jorge Alexandre. Prepara Mário Sérgio. Bom, boa tarde a todos e todas. Eu sou Jorge Alexandre Alves, sou professor de Sociologia da Rede Estadual e também sou professor de Sociologia no Instituto Federal do Rio de Janeiro, né? E aí é abissal a diferença, e mesmo sendo abissal, nós na Rede Federal estamos numa greve, né, em função das condições que nós consideramos insuficientes para uma educação de qualidade. Eu queria primeiro lamentar que tenha vindo o Davi, não pela pessoa do Davi, evidentemente, mas que não esteja aqui a secretária de Educação. Eu acho que num debate como esse, tão importante, se fazia, se fazia necessário e urgente a presença da própria secretária para poder responder às questões que estão sendo trazidas aqui. Eu estou contemplado na fala da maioria dos colegas que me antecederam e vou falar aqui na condição de pai de uma estudante do ensino médio na rede estadual. A minha filha entrou para uma escola de formação de professores para evitar o novo ensino médio. Para evitar ao máximo essa excrescência chamada novo ensino médio. E na escola em que ela estuda, por exemplo, que é uma escola de formação de professores, a escola não dispõe de quadro. É, há uma questão importante para ser pensada, que é a questão da, do que se entende como educação integral, porque a escola, as formações profissionalizantes na rede estadual são formação integral, mas ela pressupõe colocar o um aluno 12 horas de aula numa sala de aula, sem um espaço de convivência, sem outros espaços adequados. Né? E eu fico pensando como é que isso forma alguém. Né? Minha filha chega todos os dias que tem aula, das 7 da manhã às 6 da tarde, toma banho e dorme. Como é que você estuda, como é que você aprofunda, como é que você faz as suas atividades escolares, como é que você se desenvolve como sujeito. Então, já para concluir, trazendo esse dado, acho que o regime de recuperação fiscal não pode servir como uma muleta. Porque a gente tem aí a questão do regime que ela é séria. Mas o Estado dispendia recursos valiosos da educação nas contratações que a gente não sabe para que servem de fato, como foi o caso do CEPERG em 2022, contrata institutos como o Instituto Anjo Mauro de Oliveira para fornecer que tipo de programa né, de conscientização de trabalho com estudantes de escola. Né? É, a gente tem aí as feiras literárias, a gente tem a aquisição de livros. Detalhe, as feiras literárias cobram a entrada de professores e de estudantes, e os livros lá são vendidos em preços muito maiores que os preços disponíveis no mercado. Então, acho que essas questões a gente precisa pensar, precisa refletir um pouco mais a respeito delas. Muito obrigado. Chamo para fazer uso da palavra o senhor Mário Sérgio e preparar a nossa última fala, que é Vanderleia. Boa tarde a todos e todas, boa tarde à mesa. Em nome do Tarcísio, estou desejando um excelente trabalho que está sendo feito nesse momento. Primeiramente, eu quero dizer o seguinte: existe uma lei, 1614, que é o plano de carreira. Do magistério. Existe uma lei, 1348, que é do funcionário administrativo. Infelizmente, no Rio de Janeiro, os dois planos de carreira estão rasgados, jogados na lata do lixo. Porque, infelizmente, o governo do Estado, a Secretaria Estadual de Educação, não cumpre com a lei. Então, eu acho que está na hora que o governo estadual cumpra com a lei. Se existe uma lei em curso, uma lei que foi votada nessa casa e, infelizmente, não é. Aplicada de forma correta. Então, esse é um ponto. Quero também colocar, é, professor Davi, que hoje, a maioria das escolas do estado, falta um mediador. Muitas das vezes o professor está em sala de aula, aplicando a sua matéria, dando a sua atividade, e às vezes tem um aluno especial em sala de aula. E falta o um mediador. Na minha cidade, Cachoeira de Macacu. São 10 escolas do estado. E a maioria das escolas não, hoje, não, aliás, todas as escolas do estado. Eu trabalhei aqui no Souza Guiá até 2021-2022, tinha mediador para acompanhar o aluno especial e hoje nas escolas do estado não tem mais. Então isso, existe uma carência que esse aluno, ele faz parte da inclusão social da sociedade. Então para isso há essa necessidade de reavaliar a questão do concurso público, como muitos falaram, falaram aqui, o último concurso foi o meu, de 1993. Foi no segundo mandato de Brizola que eu fiz o concurso e passei. E hoje, infelizmente, de 10 mil funcionários administrativos, hoje só tem 4.500 que estão quase se aposentando. Estamos numa situação que eu faço parte do GT, onde, da questão da migração dos funcionários administrativos. Tem acompanhado com a secretária, não posso negar que a secretária não recebe, ela recebe a comissão, está lá debatendo, construindo. Mas nós estamos pedindo uma aceleração da migração dos funcionários administrativos. Porque é uma injustiça que o governo do Estado fez, governo de passado, governo atual que está, não está cumprindo com o papel que é o nosso concurso de 93, migrar para a Faitec. É, só para fechar aqui, Tarcísio. Tá, eu tive no dia 23 e 24, em Nova Friburgo, no Conselho Estadual de Educação, representando o município de Cachoeira de Macacu. É, a, a grande maioria dos profissionais de educação, professores, diretores de escola que estavam presentes representando o Conselho Estadual de Educação, é, a cobrança do Plano Estadual de Educação. Que a maioria dos municípios ainda não implementou o Plano Municipal. De educação, porque, infelizmente, o Estado está, em vez de cobrar da alerge, da presidência da casa, a implementação do plano estadual de educação que está em curso, infelizmente, nós não temos o plano estadual de educação para discutir debater as metas principais da educação do nosso Estado. Cachoeira de Macacu para fechar. Hoje paga o piso, como o Estado não paga. O professor DOC um, por isso que, muitas das vezes, muitos professores estão saindo é, do Estado e indo para os municípios. Por exemplo, Cachoeira de Macacu, DOC 1, hoje ele recebe 2.797. DOC 2, 2.519,32. Então, assim, muitos profissionais de educação hoje preferem fazer concurso para as redes municipais do nosso estado do Rio de Janeiro. Obrigado, Mari Sérgio. Nossa última fala, Vanderleia, E aí nós passaremos aqui para o encerramento com o Davi e Flávio. Bom dia, companheirada. Quero saudar a mesa com os nossos profissionais de educação, que são aqueles que realmente organizam a educação no nosso Estado, no nosso país, e do deputado federal e estadual, também meus companheiros de luta. Né? É, meu nome é Wanderleia a eu sou educadora infantil, sou educadora popular, Faço parte do Movimento Social de Educação Popular de pré-vestibular comunitário. Mas eu quero falar aqui, primeiramente, no lugar de mãe. Assim como o professor colocou aqui, eu sou mãe de um aluno da rede agora, embora meus outros filhos também foram alunos da rede. E o meu filho, caçula, está no terceiro ano do ensino médio. Aí eu queria saber. Do Davi, com todo respeito, e eu quero saber para onde caminha a educação do meu filho, para onde caminha a educação da nossa juventude do Estado do Rio de Janeiro. E eu tenho uma ligeira impressão que essa educação caminha para a uberização, para o trabalho terceirizado, precarizado. Porque não é o caminho da universidade pública. Por que, que eu estou dizendo isso? Como educadora popular e coordenadora do movimento social de pré-vestibular, eu fiz uma inscrição, nós fizemos, para a gente funcionar dentro de uma escola estadual. A gente seguiu todos os caminhos, todo o processo legal para isso acontecer, porque a gente estava sem espaço. Foram mais de 500 inscritos aqui, na cidade, aqui no estado. E foi negado, foi negado o espaço da escola estadual. Com uma, é, um argumento que já existe um pré-vestibular do estado. Só que eu, como mãe e o meu filho, como aluno, que inclusive hoje não teve aula, só teve uma aula, porque não tem professor na, na escola dele, ele chegou em casa 10 horas, saiu, chegou no horário e tal, mas. Com o argumento que já existe um vestibular do Estado. Só que esse vestibular não é divulgado. A escola estadual, o, o, a SEDUC, né, o governo, não promove uma educação que, com, que, que caminhe para a universidade pública. Aí eu quero saber. Para onde vai os alunos, as crianças, a juventude? Eu como educador infantil da rede municipal, né? Qual é o projeto que o Estado, que o governo, que a é CEDUC tem para a nossa juventude? Porque a única, a única, é, o único projeto e a única é, condição pública que chega na favela, na comunidade, no nosso estado é a bala, é a operação contra o tráfico, mas que não entende que a nossa juventude, quando ela quer estudar, ela passa por várias barreiras. E uma das barreiras é essa: não existe um pré-vestibular, não existe educação que encaminhe essa juventude para a universidade pública, que não dá o direito da nossa juventude sonhar e em ser e estar. Dentro da universidade. Por que, que eu digo isso? Eu moro no quintal da UERJ. No quintal da UERJ. Se você for lá dentro da UERJ para ver quais são os alunos que estão dentro da UERJ, não são, não é a juventude que mora na comunidade ali de Vila Isabel. Obrigada. Obrigado, Vanderléia. Com isso, nós encerramos as falas da plateia. São agora meio-dia e 52. Imaginando que a gente possa ultrapassar dois minutos do nosso horário, a minha proposta é que a gente dê cinco minutos para que, de cinco a seis minutos, para que o Davi possa responder os questionamentos e a gente dê quatro minutos para o Flávio Serafini encerrar, fazer a fala de encerramento. Quero pedir perdão, perdão aos demais membros da mesa, mas é isso, a gente precisava ouvir também a plateia, a gente acabou começando um pouco atrasado para que a gente possa encerrar. Podemos fazer desse, desse jeito? Então. Davi com seis minutos, depois o Flávio com quatro. Bem, vou pedir desculpa se eu deixei passar alguma das perguntas aqui, né, mas vou tentar responder o mais breve possível tudo que eu anotei. Né. Já respondendo de, de primeira a questão do, sobre carências temporárias, que foi citado aqui na mesa, que o, o, os temporários poderiam estar sendo utilizados como substituição de carência real, isso não, não procede, tá? a própria lei impede, a própria lei de contratos temporários impede que isso seja feito. No parágrafo primeiro do artigo segundo, ela fala que, que o suprimento de vacâncias, que, quer dizer, de situações que não sejam vacâncias temporárias, sejam precedidas de concurso público. Então, a SEDUC só vai entrar nessa questão inicial com, com relação às vacâncias temporárias. Então, não existe nenhum projeto de substituição de de, professor, de servidores efetivos, de fato, para a SEDUC. Né? O foco são as carências temporárias, de fato. Então, tanto que. Apesar do limite de 30%, não chegaremos nem a 8% do, do que a lei permite. É, aí, já, respondo, já respondendo também o doutor Azambuja, né, os, a questão dos professores indígenas já, for, já foi enviada minuta de decreto para a Casa Civil para contratação desses professores e estamos em, já está no nosso jurídico também a minutos de decreto dos professores temporários aqui. aí a gente entra no que a Celinha falou de gratificações de direção vou juntar esses temas gratificação de direção e aumento das cotas de manutenção são dois temas aqui como eu falei né, que você redundante quanto ao regime de recuperação fiscal, que assim, apesar de, de eu, eu concordo muito com, a, com as falas daqui que não pode ser amarra e tal, mas infelizmente é uma amarra. Não não tem muito o, o que a gente discutir quanto a amarras ou não do regime de recuperação fiscal. O nosso deputado federal está até aqui, eles vivem uma questão é, às vezes, de, de teto de gastos, arcabouço fiscal e, e de retirada ou não da educação. Então, isso não é uma pauta exclusiva do Estado do Rio de Janeiro. Né? A própria União vive isso. Na figura do nosso deputado, está aqui, que vivencia isso lá na Câmara dos Deputados. Então, assim, é, não é uma. Apesar de. de não ser uma amarra definitiva é uma amarra de certa forma tanto que os nossos próprios né, deputados sofrem de, desse problema é, então o, o aumento das cotas de manutenção e alimentação ele já foram já montamos o processo já foi submetido à casa civil para que seja remetido ao Comissarf para avaliação deles do da, da do comissão de acompanhamento do regime de recuperação fiscal, porque qualquer aumento de vantagem, gratificação ou coisas do gênero tem que passar pelo regime de recuperação fiscal. Não há o que se fazer quanto a isso. Não, então. Não, a gente está falando do PNAE, mas existe a verba estadual. A complementação a lenda, Isso aí. A vem, vem a verba. É, isso, isso. O, isso aí, a verba. Conta, sim. E, eu, os estados e municípios só complementam. Isso aí. Alguns, então, né, a gente. Mas não fazem isso. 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 Estou falando. É, desvia. Sim. Então, não tem como. É, e a questão das gratificações de direção também é o, entra no mesmo situação. Isso Mas já, já, estão, já foram remetidos à Casa Civil. É, o, a questão da migração. Como o deputado falou, 5 mil vagas são, é, é pouco, realmente, é, mas eu reforço aqui que essas 5 mil vagas são referentes ao ano de 2024. Né? Então, nada impede que para o que, ano que vem, ou é, até mesmo esse ano, sejam abertas novas vagas, é porque o que. Qual é a questão das cinco mil vagas? A gente fez essa abertura de 5 mil vagas para fazer um, por conta de um panorama inicial da rede. A gente tirou um raio X do que, que é, do que, como está a rede agora e abrimos essas cinco mil vagas para atender essa necessidade inicial. Então, para a gente não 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 ingessar tanto e até mesmo a nossa capacidade de atendimento dessa própria migração. É, foi disponibil, foram disponibilizadas, disponibilizadas essas 5 mil vagas e t, de, após essa migração inicial tiraremos um outro raio x até para conseguir atender o máximo de, de, de pessoas e, e matérias né? porque como a gente como poder, puderam ver na, na resolução, Inicial, é, nessa resolução de cinco mil vagas, atende-se a um público específico, médio ensino, ensino em tempo integral, o, a questão das, das matérias com maior quantidade de carências. Então, após essa, essa finalização dessa migração, tiraremos um, um, um raio-x final para solicitação ao governador de mais vagas para a migração. Na realidade, é um já falta, 10 mil? Sim, sim, mas é, é por conta sim mas é porque se colocássemos um total nessa migração inicial mesmo assim não atenderia 10 mil então assim a questão é as regras que são impostas na, que são colocadas na resolução elas precisam de, desse panorama da rede então essas regras iniciais das cinco mil vagas são para esse cenário específico de, das carências das maiores carências, do ensino médio do fomento ao ensino médio em tempo integral que o nosso deputado federal está aqui, sabe que é uma política nacional de valorização do ensino médio em tempo é. integral, então esse, essas vagas iniciais foram para isso. É, aqui foi muito falado sobre a questão de, das, de compras e tal, misturando com, outra, com a situação, com situação de contratação de. De concurso público e tal, cabe aqui citar que as fontes de recursos são diferentes. Né? As, verbas, as verbas elas têm rúbrica. Então, não é porque a Seduc está fazendo uma compra ou contratando um serviço qualquer que seja, que isso impede. O, ou o plano de cargos e salários ou questão de contratação de, de professores, né? Porque são fontes diferentes de recursos. Então, assim, é só um ponto aqui que a gente tem que, que eu acho que tem que. Ah, tá. Então, é só um ponto que eu vou fazer aqui só para eu conseguir responder o resto. O, o vale falar que os temporários são para que foi muito falado que a Seduc... O deputado, não, não estamos igual o Vasco ontem. Então. <laughs> a Seduc, o, o, inclusive, a migração e os temporários são uma forma, como eu falei, tal, não é a melhor forma? Pode não ser a melhor forma, mas é uma forma emergencial que a SEDUC tem de fomentar essa questão do, do ensino. E, é, de não. De, de não a, Tirar a possibilidade de não retirar esse direito, que é um direito fundamental, que é o direito de acesso à educação. É a forma urgente que a SEDUC tem para conseguir suprir, porque é melhor que tenhamos isso do que continuemos com essa questão de alunos fora de sala de aula. É, vou pular para a questão que foi suscitada pelo, pelo pessoal da comissão de concursos, do concurso. O TAC na cláusula primeira. Ele dispõe do seguinte. Cláusula primeira, A Se SEDUC reconhecer a vacância de cargos efetivos de professores compromete-se a concluir a, a convocação do quantitativo de 2 mil candidatos. Não foram, o Itac, ele fala sobre 2 mil candidatos, não 2.600, como foi falado. Os dois mil candidatos já foram, já foram convocados. Quando foi falado sobre pequenas convocações. A última convocação realmente foi de 165 candidatos esses 165 candidatos eles fazem referência aos próprios 2 mil candidatos que como que, for, que eu citei que são candidatos ou faltosos ou excluídos do processo seletivo que eles abrem essa vaga dentro das 2 mil vagas, para a convocação de, de outros que foram, no caso, os 165 candidatos, já chamaram, já chamamos inclusive 122 candidatos a, para além dos 2 mil referenciados no TAC. Né? Então, em, referente ao TAC, a Seduc já cumpriu pelo menos nesse ponto específico o, o estipulado de 2 mil candidatos a serem convocados de concurso anteriores. Não, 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 então, é que eu estou com o TAC aqui, são dois mil... O mil. Eles estão dizendo aqui é que a informação de vocês é que poderiam ser 2.600 sem ferir o regime de recuperação fiscal. Ah, portanto, o regime de recuperação fiscal ainda dá margem para a convocação de novos concursados. É isso que eles estão dizendo, a partir de uma informação que vocês deram no TAC. Não é o número de 2.000, mil, entendemos que na primeira página está lá 2.000. mil. Mas como na página 4 diz que vocês mesmos disseram que 2.600 poderiam ser convocados sem ferir o regime de recuperação fiscal, ainda há, nomeados, ainda há uma margem, fora os que foram exonerados, etc., nesse processo. Essa é a pergunta. Sim, esses 600, eles são oriundos. Essa, essa autorização de 600 são oriundos de uma autorização anterior ao TAC que foi citado. E desses 600 já foram convocados 122. Né? Tanto que na última convocação, esses 165 convocados, 70 foram relativos aos 2 mil candidatos do TAC e, se, e os 90, 95 foram relativos a essas 600 vagas que são citadas. O que eu cito aqui é que os 2 mil, que é a obrigação do TAC, foram, foi a, a prioridade de atendimento da SEDUC para cumprimento do TAC e seguimos fazendo essa convocação dos candidatos remanescentes. sim Tem algum e qual é o prazo para essa Então, isso daí é uma coisa que eu não consigo te responder agora. E os alunos do ensino fundamental vão ficar sem aula? Não, a gente Com está... Idade, aula? Vai, vai continuar essa... Bom, Companheiro, a gente, a gente, de fato, acho que os questionamentos estão feitos, eu peço desculpa, não é, mas a gente está, de fato, premido pelo horário, Acho que o Davi precisa. O governo estadual não está apresentando um calendário. Isso é muito ruim, nem para o novo concurso, nem para a chamada de concursado. Apenas a perspectiva de que já chamar novos concursados. Aqui cabe, inclusive, ao setor. A defensoria está aqui presente. O mandado do Flávio certamente vai entrar em contato com o Ministério Público para que as consequências do PAC continuem sendo desdobrados, como a Fátima e outras pessoas aqui também falaram sobre isso. Segue Davi, por favor, tentando concluir aí um minuto que a gente já ultrapassou nosso tempo. Tá. É, a questão da, das, da que foi citado de transparência nas informações, né? É, temos um canal é, específico para essa solicitação de informações que a é ouvidoria, inclusive, nossa ouvidoria é, é, é reconhecido como uma das melhores do estado. Então, assim, por, por favor, faça essa questão em caminho para a ouvidoria para demos o prosse prosseguimento do feito e a questão da Daniela de processo de sindicância eu acho que eu mesmo tinha te respondido relativo ao processo que você tinha me, me, me passado sobre o do TRE da, da invasão do TRE e da polícia né já te mostrei que encaminhamos o processo para o Ministério Público está lá com o processo aberto em investigação no Ministério Público né? e mais uma vez reforço o posicionamento que tivemos na, naquela reunião da última vez assim a Seduc está ouvidos para atender melhor vocês o a Seduc é dos, dos alunos e dos servidores públicos da educação então você o, o caminho o canal está aberto né P, o, o, os poucos aqui que me conhecem sabem que eu sempre estou respondendo sempre estou ouvidos então assim a Seduc vai fazer o que puder para defender vocês. E mediador, já temos um processo de contratação homologado, né, referente aos mediadores. Então, é uma, uma situação que está sendo contornada de certa forma, contornada. Né. E o espaço do pré-vestibular social é você. É, se você puder me passar um número do processo, se, se houver que aí a gente tenta. Da melhor forma possível, ou modif tentar modificar esse parecer, ou a gente conseguir abrir um processo novo e eu, e eu me comprometo a buscar uma solução para isso, porque eu sou defensor total do, desses pré-vestibulares sociais, fui professor de pré-vestibular pré social quando aluno da FFP, e então eu sou um defensor disso, da educação, e é isso que eu posso falar para vocês. Estou, estamos de portas abertas. Eu, e, e aí agora eu falo particularmente de mim, a minha sala é toda aberta a vocês. Então, assim o que precisar de informações ou de, de soluções para qualquer problema, podem me procurar, que eu estou disponível. E é isso. Obrigado, Davi. Passo a palavra, então, para, para a fala de encerramento, por aí até quatro minutos, ao deputado estadual Flávio Serafini. Obrigado, deputado Tarcísio. Mais uma vez quero parabenizá-lo pela iniciativa de marcar esse seminário. A gente carece desses encontros para debater e aprofundar a realidade da educação aqui do Estado do Rio de Janeiro. Mas eu quero dialogar aqui com o representante da SEDUC é, de que existem problemas que são inaceitáveis, mas que a gente sabe que são estruturantes da nossa rede. E que a gente, de alguma forma, vai aprendendo a conviver com eles, que é algo perverso, que vai é, ampliando nossos limites de tolerância daquilo que deveria ser absolutamente rechaçado e inaceitável. Mas existem problemas que a gente vai vendo também, que a SEDUC tem postergado e tem se embaralhado nos seus próprios limites e nas suas próprias ações. Eu vou dar um exemplo da discussão do TAC do Ministério Público. A gente tem uma carência na rede estruturante que é de cerca de 13 mil professores. Ela é parcialmente coberta pela GLP. A migração ela é para atingir essa carência real. Ela vai reduzir uma parte dessa carência de 13 mil profissionais de educação. Ela é fundamental e ela reduz a carência estruturante da rede, desprecarizando o vínculo de profissionais que já estão na rede. E que ofertam hora extra no formato da GLP, que é um absurdo, super exploração, né? não é corrigido, não incide sobre a carga horária do profissional, não paga o tempo de preparação, é tudo um absurdo. A GLP, então, a migração tem essa importância. Mas nós temos uma carência real de falta de professores, de mais de 3 mil professores. Isso significa mais de 20 mil turmas faltando algum profissional, e vocês não estão dando solução imediata. E os números que vocês apresentam, eles são difíceis de sustentar, porque lá no TAC havia previsão do concurso público. E vocês não cumpriram no prazo. Não cumpriram no prazo. E aí o que, que acontece? A gente tem uma lista de concursados aprovados que também não foram convocados dentro daquele limite que a própria Secretaria de Educação estabelece como limite sem impacto financeiro, ou seja, sem nenhum tipo de impacto no regime de recuperação fiscal. Isso é inaceitável. Por quê? Porque vocês querem que a gente se acostume que mais um ano letivo vai passar e a gente já está na metade do ano letivo, onde nós vamos ter de novo milhares de turmas concluindo mais um ano de escolaridade, faltando algum professor. A gente não quer isso para a nossa juventude. A gente não quer que a juventude trabalhadora, que a juventude pobre do Estado do Rio de Janeiro termine a educação básica sem ter cursado diferentes disciplinas, além dos que a Seduc já cortou. Nessa proposta de novo ensino médio que aprovou aqui no Estado do Rio de Janeiro. Então, assim, eu quero propor, Tarcísio, que a gente faça um ofício conjunto à SEDUC e uma notificação ao Ministério Público, elencando a necessidade de convocação imediata de mais profissionais do concurso aprovado, que ainda está em vigor, que está sobre o Estado, e apontando para o Ministério Público a contradição. Das ações da própria SEDUC, que não estão cumprindo com a realização do novo concurso público no prazo estipulado, e, ao mesmo tempo, não ampliou a convocação dos concursados. Isso é o mínimo, que é só para a gente não ter crianças, adolescentes, jovens e adultos sem disciplina e escolas sem corpo técnico completo. Porque aí eu quero resgatar também a fala aqui do professor Pedro Mara. A SEDUC tem costumeiramente argumentado que as escolas não podem compor as equipes pedagógicas, ou seja, ter coordenador, é, muitas vezes até diretor adjunto, porque para ter o coordenador, para ter o diretor adjunto, tem que tirar o professor da sala de aula. E aí isso não é feito porque a carência é enorme. Ou seja, além de faltar o professor em sala de aula, está faltando essa equipe pedagógica fundamental para garantir que a escola funcione bem. Isso é criminoso com os nossos estudantes. E a gente vai também marcar uma reunião de mais fôlego com o Ministério Público. Vamos solicitar uma reunião conjunta com a SEDUC, para que a gente veja de uma forma mais abrangente esse quadro. E aí eu quero lembrar: o Estado do Rio de Janeiro aprovou uma lei de recomposição de perdas salariais baseada na Constituição e anterior ao regime de recuperação fiscal. A ALERJ está cumprindo, o Ministério Público está cumprindo, o Poder Judiciário está cumprindo, a Defensoria Pública está cumprindo. Quem decidiu não cumprir foi o Governador do Estado. O Governador do Estado resolveu não cumprir uma lei em vigor que permitiria a ele fazer a recomposição das perdas salariais. Assim como foi o Governador do Estado que decidiu, ao invés de cumprir a lei do piso nacional, fazer um arremedo na forma de um abono. Porque a lei federal, também anterior ao regime de recuperação fiscal, o governador do Estado poderia estar cumprindo, respeitando as carreiras dos profissionais de educação e tirando o salário dos professores e dos conjuntos dos profissionais de educação do Estado do Rio de Janeiro dessa situação de miséria nas quais se encontram. Isso são opções políticas que o governador fez de se prender em amarras, que não são sequer as amarras do regime de recuperação fiscal. Aliás, regime de recuperação fiscal que o governador concordou e assinou da mesma maneira que deixou de fora a segurança pública, poderia ter deixado de fora a educação e não deixou porque não quis, porque a gente lutou aqui nessa casa para incluir e a base do governo não quis incluir, estabeleceu restrições para depois justificar essas carências. Então, é o que a gente coloca é que a SEDUC tem que ser mais proativa no enfrentamento dessa questão, porque há uma diferenciação muito clara, inclusive, entre o que são exonerações e o que são aposentadorias. E infelizmente, parte das vacâncias que a gente tem na rede de educação, considerável, é por exoneração, porque os salários são muito baixos, porque as condições de trabalho são péssimas. E mais, verba de manutenção e de alimentação escolar não estão restritos pelo regime de recuperação fiscal. Eles só restringem os gastos com o pessoal e os gastos permanentes. Verba de manutenção, a gente já teve várias vezes. Eu acompanhei a última é, é, recomposição do valor da verba de alimentação, que se deu há cerca de três anos atrás. A gente fez audiência pública sobre isso, cobrou. A, né, a SEDUC fez e não precisou passar por regime de recuperação fiscal. Agora, colocar isso de novo regime de, de, como regime de recuperação fiscal não priva, nós também vamos cobrar, porque não dá para a gente se acostumar com o aluno. Com restrição alimentar na escola. Não dá para a gente se acostumar com o diretor ficar se endividando. O diretor tem que ficar indo ali no limite do que ele pode administrativamente fazer para garantir uma alimentação adequada. Ou ter que ficar torcendo para os alunos não comerem na escola para poder sobrar. O que no caso das escolas integrais, em horário integral, nem se dá. E aí eu concluo falando isso, é gravíssimo. Porque, nesse caso, 100% dos alunos comem na escola e a alimentação não dá. E aí a solução é o quê? É empobrecer a dieta. É isso que está sendo produzido e a gente não vai se acostumar, nós não vamos aceitar esses novos limites né, é, é, de tolerar o que é intolerável na rede de educação. Então vamos acionar mais uma vez o Ministério Público, não vamos aceitar, professor. É, é, faltando em sala de aula, aluno com carência de disciplina, terminando a educação básica sem ter visto o professor de algumas disciplinas, e também vamos cobrar da SEDUC fortemente a correção dessas verbas, porque não queremos escola caindo aos pedaços e não, queremos aluno, e não queremos aluno com fome. Muito obrigado, Flávio. Nosso mandato de deputado federal, obviamente, vai assinar junto esse ofício estamos à disposição. Até porque temos pautado essa questão da falta de professores, da carência, da precarização dos contratos temporários na Comissão de Educação lá em Brasília. Vamos depois reunir os dois mandatos para a gente tocar esses encaminhamentos. Antes de encerrar, quero informar que no dia 14 de junho, às 14 horas, haverá o seminário tal como esse, mas sobre a rede municipal da capital, da, da, da rede municipal do Rio de Janeiro. No Salão Nobre da Câmara de Vereadores, às 14 horas, no dia 14 de junho, quando eu espero a gente não esteja no dia seguinte em uma derrota como aquela do meu Vasco. É, espero fortemente que isso aconteça, pelo menos que a gente esteja em pausa pela Copa América e não tenha jogo do Campeonato Brasileiro. Bom, dito isso, pedindo mais uma vez desculpa pelo restante da mesa por conta da falta de horário para que pudesse retornar para as considerações finais. Eu declaro agradecendo a presença de todos, agradecendo aos trabalhadores da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro que nos ajudaram, e agradecendo ao, a, ao mandato do deputado estadual Flávio Serafini, aos assessores do nosso mandato que também contribuíram para que esta audiência pudesse é, acontecer. Declaro encerrada a audiência. Muito obrigado.